Então comecei a live. Vambora. Passa nós no YouTube. Fala, galera. Ah lá, o que eu falei? Esse cara é o filho da mãe, velho. Trola, tudo dele é trollar, mano. Só sabe fazer isso. Nossa! Safazinho. Sabia, mano, que ele tava trollando. E aí, galera? Beleza? Vamos ver a live no segundo. Deixa eu ver se o áudio tá bom, velho. Acho que tá bom, mano. Qualquer coisa, a galera deixa aí nos coisas também. Aí embaixo. Bom. Valeu, mano. Valeu, rapaziada, pelo like, hein. Tamo junto, mano. Salve aí pro Os Android. É nóis. Valeu, Marcel. Oh, Bruno GR apareceu na live. Bruno, seu safado. Valeu, Android. Tamo junto, mano. Porra, Bruno. Dá uma dessa mesmo? Ah, o que ele fez? Mandou dislike. Ele falou assim: dislike. Eu falei: ah, você entende como dislike. Dislike. Aí depois ele mandou um dislike. Feio demais, velho. Cara ridículo, mano. Ó, Carlos Moca, Carlinhos, que dia que vai pegar o pub? Fala mesmo. Salve WR Gameplays. É nóis, moleque. Tamo junto. E aí, escolhe aí onde é que vocês vão cair. Pular. Pô, o avião só vem de baixo, mano. Esse bagulho é muito feio, velho. Vamos aonde? Vamos aonde? Sei lá. Escolhe. Que loucura, vê esse aqui é o cara. Vamos lá na cidade lá ou vai passar em cima? Aqui? Ou vai passar em cima? Que lá na sala? Aonde? Aonde? Aqui, ó. Essa aqui, ó. Calma. Ah, não. Eu falei errado, não. Essa aqui, ó. Que? A gente foi antes. Agora do outro lado. Louco, louco. O que você acha, mano? Do outro lado assim? Não. Não, pô, o avião vai passar, vai dar. É, então vai, vamos lá, vamos lá, dá pra ir, dá pra ir. Qualquer coisa a gente cai lá perto. Ah, não, mano. Então vai, cai aonde? Cai... Ah, então vai, bora, bora lá, bora lá. Como é que é? Mas você abre o paraquedas agora? Uai, é, vai querer abrir que hora, você é louco? É que você tá acostumado a jogar com Iglesia, mano. Eu já vou abrir. Já vem descendo, tô ligado que eu joguei com ele. Viu? Ah, eu já vi. Já vem o quê? O que que eu já fiz? Já viu? Desce na tora, né? Os caras falam que você chora, você é net velha lá, Piu Piu. Carlinho falou que você é net velha, o Bruno falou que você chora, só chora. Ah, manda ele comprar um pub e jogar com nós. Carlinho falou que como coloca os paraquedas, eu tô indo pra baixo. Saquei, Carlinho, aí sim, mano. Mas depois você pega. Não, coloca só um pouquinho pra frente, popular. Que aí ele vai indo. Mas não vai dar pra chegar lá, não. Eu só quero amarelo. Né? Só o meu que não tá indo. Rapaziada, quem. Não, loucura, não vai dar pra cair lá, não, velho. Chama os amigos então, aí não cai, pra se inscrever no canal. Quem não, mas ninguém vai inscritos. Cair lá. Vocês tamo estão... junto. Vamos que vamos. Vocês que não tô... O meu já tá perto do. Cadê vocês, mano? Ô, tô aqui na. Ih, o Marajó tá alto pra caralho, mano. Hã? Eu já tô baixinho. Eu aqui, também mano. Tô baixinho, filho. Já tô baixinho. Olha o círculo! Olha o círculo! Nossa! Louco, acha um nem carro. Já acha um carro aí, mano. Nossa, oh, já morreu. Boa. Acha o carro aí pra nós, popular. Acha o carro aí pra nós, mano, eu tô caindo. É só eu cair sozinho aqui mesmo. Foi. Ah, caiu todo mundo separado, mas quando alguém. É. E tem que ser um Jeep, viu? Senão nós estamos na merda. Eu tô parado porque coisa, vai eu e mais um e já era. Ah, eu vou me salvar dela. Que loucura. Aí. Chega aí, popular. Nós estamos aqui, ó. Vamos na cidade aqui, mano. Ah, já achei seus otários. Cabe um? Dois. Nenhum carro cabe. Cabe dois, ô mula. Nenhum carro, cara. É um dois, é. Dá perdão, velho. Perdão, velho. Ah, é o Danny Buck? É o Danny Buck? Ai, é um carro. Relaxa, eu tinha ido quatro portas aqui, mano.
Meu ferro Caralho, velho, borracha. me perdoa. Loki doido chegou aí, ó. Suave. Cadê, mano? Cadê, Tá mano? Já tá enferrujado, indo popular? aqui, não sei. É. Nossa, vamos pra Piu-piu, entra cidade aqui, aí, Piu-piu. ó. Tem que ser rápido, velho. Ô, loucura, deixa o Piu-piu aí mais perto lá e busca nós aqui, mano. Relaxa, pô, se o Piu-piu entrar. Putz, Carlinhos, depois você joga PUBG, hein? Será que o negócio vai fechar lá Jogar um na... Fortnite é osso, hein, mano? Falar pra você. Acho que nem dá, hein? Será que vai... Eu nem tenho instalado, mas... Também acho que não tem, não. Fortnite. Ai, gente, pode que eu vou. Achei um Caramba, velho. pelote Tá aí, Dudu. lagando, mano. Caramba, velho. Quem Achei tá de um carro? jeep. Ai, que susto, Meu velho. Deus. Ó, os caras tá de carro. Eu. Quatro portas aqui, ó. Quem Vamos lutear aqui. Chega pra cá, pula. Pega um carro pra cá. Vamos lutear aqui, depois a gente vai Pô, não dá embora, pô. tempo ou não dá? Dá, lógico que dá, pô. Tamo de carro. Eu vou buscar vocês. Acha um Que prédio aí, buscar, vai. pula. Tem um Não, carro de movimento. quatro portas aqui, Acho, só. mano. Eu já tô num aqui também, viu? Só vamos, Ô, calma aí, mano. Eu vou então. colocar o volume Aham, do deixa eu jogo ver, velho. com coisa aqui. Se tiver muito alto aí, a rapaziada da live aí, fala, mano. Que eu coloquei Oh, eu acho aqui. que eu tenho que ingressar meu áudio, né, mano? Como assim? Não, é live no. Pode ficar de boa, já tá. É. Ah, Tem nada a entendi. ver, não. Só É. normal. Tem uma placa, né? Coisa tá exposta. Não entendi. Matei alguém! Nossa, Pera aí, eu tem um atingi. bom Corre aí. cara, mano. Matou, Tem que velho, ó. passar pro time dele de novo, viu? Você tá... Não, ele Você só vai deitou. morrer, pô. Tem um cara com ele aí, velho. É. Você vai Vai morrer. morrer. Um cara tem um esquadrão. É, tem um Alguém ajuda esquadrão, aqui? é mesmo. Ajuda? Você que não vem pra cá, Que não. deu aqui? Ó, tô aqui com um louco, velho. Deixa eu sair fora aqui. Olha, eu achei o cara, achei o cara. Vai Ó. embora daí. Vai lá, vai morrer. Ó. Olha ele morrendo. Olha lá, tomando tiro. Você Nossa. finalmente matou o seu otário. Vai, bobo. Então vai. Pronto, matei o meu do dia. Agora Agora partiu. morre. Ô, os Falou, caras estão tio. aqui Já na fiz minha cidade parte. aqui, viu, mano? Os caras estão aí, popô? Ih, filho, tô aqui mais não. Eu não sei o caminho que eu pego, velho. Ai, aqui. Caralho, borracha. Mano, achei um fuzil, mano. Achei um AUMP, velho. Nem isso, eu acho. Olha que pena o bagulho, mano. Oh, meu Deus, vamos. Ó, o Bruno falou que você é um mito popular. No. Recebi um elogio assim de vocês. Sempre xingar mesmo, falando mal. Obrigado. Ah, não chega dois, é nóis. Cara. Faca na caveira, Mano, depois precisa bora achar uma jogar arma, junto com mano. nós, Que ó. bosta. Bora, mano, me adiciona aí na live. Tá aí na descrição, mano. Meu Só me Deus, adicionar aí que é meu Deus, que nóis. batendo. Ó, vocês estão de carro aí não, Vamos né? ficar aí Quem mesmo? tá de carro aí? Olha lá, tá vindo pra cá. Eu Tá não, vindo eu pra não. cá, tá vindo pra cá pro nosso lado, hein? Fica escondido, Tô ó. sem arma, viu? Fica escondido, passou direto. A área tá vindo, nós precisamos ir também. Mano, achar micro-uso. Que bosta. Vambora? Como é que é? Calma aí, deixa eu terminar o... É isso, mano. Acha um M4. Achei, mano. Tô me enganando. Alguém vê nesse prédio aqui? Ô, não roubaram nosso carro já, mano. Não, pô, ele pegou um Jeep. Tava de Jeep.
Que carrinho amarelo, acho que tá aí. Então beleza, que porque amarelo, se roubar tá nós já era, mano. Daqui a pouquinho tá na hora de ir. Mano, eu tô bem, se vocês quiserem ir já, vamos. Eu também tô bem. Mano, e a loucura é soltou demais, é, toda é, hora ele toda hora com loot. É, né? Mano. Eu não tenho nada. Ela tá me ligando. Tem uma 1 e uma 12. Uma mochila. Isso. Aí, ó, o Bruno chamou o faca, esse aqui é da hora. Mano, carai, borracha, eu não acho nada que preste. Eu tô sem nenhuma arma até agora. Não, que lag na gente. Gente, que isso? Nossa, todo bugado. Nossa, caiu, caiu. A voz aí foi bacana. Caiu, ó. Ah, tá desconectado. Que isso? Desconectou, Plá? Entra dentro do carro. Ah lá, olha aí do lado. Olha na direita aí, na esquerda aí embaixo. Ó. O nome dele tá com... Nossa, ele tem que reiniciar. Mano, o bagulho tá vindo, viado. Cadê o carro? Não, foi embora, loucura. Cadê o loucura? Tá com o carro aí já. Bora. Já. Boa. Caramba, cadê o Dudu? Mas pior que o popular vai se... O popular vai morrer. Será que não dá pra esperar, né? Não, já caí já. Então, mas dá pra você voltar na partida. O popular tá muito na frente. Ah, o popular tá dentro da área, cagão. Não, o negócio é... Pode voltar, popular, vai dar. Tá? Tá. Ô, oh, popular. O Bruno falou, o louco sabe jogar, né? Piu Piu é que não sabe. Aí sim, Bruno. Popular. Tá no cu. Ele voltou, não voltou, não? Não, acho que ele, tipo... Ah, daqui a pouco eu volto. E salve. Loucura, vai pela estrada, loucura. Carne de rali não, loucura. Relaxa. Ô, popular, volta que dá, bom, mano. Ele volta pra partida, você tá dentro da área, volta pro ele jogo volta rápido. Ele volta onde você parou, famula. Jacu. Volta, volta, inicia vai o jogo, aí vai aparecer uma mensagem, você apertar. E puxa outra. É. Ah, tá, só apertar a água, vai dar uma mensagem. Ah, eu parar aqui, eu querendo popular, mano. Então, ah, dei popular lá. Mas deu sorte que ele tava dentro da área. Meu Deus. Conseguiu? Eita, fudeu, mano. O jogo travou também. Tem gente aqui, Bilbo. Não, tem que o loucura parou. E o jogo dele travou. O jogo travou aqui também. Sorte que tá dentro da área também. Esse jogo tá uma porra. Ah, já pegaram. Tem que já lutear. Vambora, mano. Come, embora ele tá a pé? Ô, loucura, sai daí. Ele tá, ele caiu. Ah, mano, ele vai ficar com o carro? Que burro. Ele, aí ele fica com o carro? Te dá um murro, velho. Acorda isso. Ai, ai, ô, Lucas. Ai. Lucas Blue perguntou. Que tá achando do pub no Xbox? Mano, disse que ele não tá otimizado ainda, né? Pro Xbox One normal. Pro X lá, ele já tá otimizado. Mas mesmo assim, ó, tá muito doido, velho. Tá aqui? Não, não, não faz nada, faz nada. Deita, no 170 lá. Eu vi. Não atira, não. Só tem nós dois? Tem dois. Faz nada. Tem dois você. Deixa eles. Loucura, como é que tá isso? Vai voltar agora? As carnes ali. Tô voltando. Tá sendo... Mano, nem queria pegar essa porcaria, mano. Ah, dá pra voltar não. Dá sim, popular. Como é que dá tira sim, a camisa? Você iniciou o jogo? Aham. Então, o que deu? Apareceu algum recado?
Não, nenhum. Hã? Então, popular, nenhum. Responde aqui rapidinho. Então, se você iniciar uma partida, eu acho que já entra nessa, né? Tá não, Piu Piu? Eu tô respondendo. É isso, eu que eu não tô ouvindo. Então inicie uma partida. Sua voz tá bugando. Ah, sua internet tá merda. Meu amigo. Não, ele não vai conseguir voltar na internet, ele tá focado. A loucura voltou. Sua internet tá ruim, mano, mas que dá pra voltar. É, tô ouvindo o jogo por enquanto. Nossa, era de bombardeio, velho. Fica. Entra dentro da casa aí, velho. Entra dentro da casa aí, Piu-Piu. Entra dentro da casa aí, entra dentro da casa. Ah, você vai. Eu não voltei. Você vai morrer, Piu-Piu. Você vai morrer. Bora, cara. Você vai morrer, velho. Fica então buscando pra você ver, trouxa. Morrer, cara. Fica bora, aí. Eu não vou aí, não. Eu vou esperar. O problema é seu. Alô. Pô, tô dentro da área, tá. Guardei uma. Uhum. Tá, nossa. Tá no campo aberto. Tá merda. Começou. Sai dentro pra você ver. Não, vai cair em mim, não. Aí, ó. Vai cair em mim, não. Ei. Vai. Vai explodir, é tudo. Salve, LD. Mano, vamos pegar o caixa aí vazado. Ô, a live tá travando aí, rapaziada. Quem tá assistindo aí, mano, se puder falar. O áudio tá travando. Os caras todos com arma boa aí, mano. O cara tá descaracado, hein, palhação. Cadê ele? Caraca, é o LD7. Pô, oh, podia me dar essa caída, pô, tá de caralhar, velho. Você quer mesmo, Pet, então? Então você me dá essa metrana. Então você me dá essa ump daí, pô. É, então eu te dou uma. Vai aí, ó, lá. Pega, me dá a metrana. Dá a metranca aí, Pio. Ah, com 30 de bala, louco? Não tem munição aí, não? 762, não? Deixa eu te dar. Tem não, mano. Aí eu tinha no 30, chão aí. Oh, munição, louco. 150 de munição. Ah, você vai me dar munição desse bagulho aqui. Não tem nenhuma, Piu-Piu. Dá aí, é munição diferente de AK. Eu é 556. 556 diferente de AK, pode dar. Não, esse aqui é .45. Ô, idiota. Ponto de AK é 7. Não, de AK é 762. Então me dá 5. Aqui, ó, da AK aqui, ó. Não, mas acho que você tava falando do fuzil. Pô, olha, eu não tenho 556. É .45, então me dá por. Ai, meu Deus. É, .45. Então depois você me dá. Oi. Vai, Lucro, você vai lá. Não, isso que eu tô falando com você que é de .45. Ah, então você me dá aqui. Caio do Botolo, tamo junto, cara. Salve, moleque. É nóis. Mano, eu tenho. Valeu, Carlinhos. É, Léo. Isso aí, Léo. Mano, onde é que tá a ponta? É, onde é que tá a ponta? Pode direto. Aí não, tá direto, mais pra esquerda aí, ó. Um pouquinho pra esquerda só. Aqui pra esquerda, só um pouquinho. Ô, Popular, você vai entrar de novo na próxima? Ó, Popular, vai, vamos lá. Não acaba. Oi! Vou pegar um pão de queijo ali. Mano, esses caras estão fazendo blitz aí, fudeu. Fazendo blitz. É polícia agora. Polícia? Não. Ô, mano, você tem que me dar munição desse bagulho aí, mano. Não tem nada aqui, velho. Tá bem aqui, não, velho. Tô com 30. Acelera, Jesus. Acelera. Ok. Tem que buzinar? Já estamos com a. Nossa! Tá na casa aqui, tá na casa, louco. Vai pra cima, não, vai pra cima, não. Vai. Acelera, mano. O carro vai explodir, acelera, não. Ah! Eu dorme o carro no lugar. Falei que os caras estão sem blitz, vocês não acreditou. Eu sou um homem louco. Mano, derrapar, eles começaram a meter bala no carro, velho. Porque vocês que o carro começou a puxar pro lado, mano. Loucura com o pessoal. Ai, me viu. Ai. Tentei corrigir depois o carro. Ah, eu já saí. Ah, deu não. Não, já. Ele começou a virar o carro, eu não entendi nada, não, velho. Ai, velho. O que que rolou, louco? Você começou a virar o carro todo, velho.
aí voltei. O que que deu, louco? Você virou o carro? Aí, eu entrei já. Ô, louco, ô, Dudu, sai fora daí. Ah, já saiu. Não, mano, que ele tava tirando em mim, tá ligado? Ah. Aí eu entrei, fui puxar pro lado, sei que o carro ia capotar, mano. Eu fiquei tentando voltar toda hora, daí deu merda. Tipo, ele escorrega, mano, se começar a virar assim muito pro lado. É, então. É. Eu avisei que os caras estavam fazendo blitz. Ixi, mano, acho que caralho, caiu ali. Salve pro Matheus Alves, tamo junto, Matheus. Putz, velho, olha. Nossa, tô com o torrent ligado. Internet, né, velho? Sou foda. Não, mas tá funcionando aqui. Pra mim, você tá no meio. Cadê o popular, mano? Tá travando, hein? Lá tá cruando. Popular foi comer pão de queijo. E a gente começa com ideia. Ah! Pera ele aí, tem prato no padrão. Bom que eu vou pedir um sanduíche. Não, mas pera aí, Pio, nós estamos em live, nós estamos. Ué. Não, pode pedir, aí. Mas aí não. A gente vai em dois, então, aí o louco. Não vai ficar aqui no menu boiando. Então, vou puxar então. Então, puxa, vambora. Então. Deixa eu ocupar aí. Rapaziada, eu tô tentando. Aí ele aí, ó. Popular? Quem, louco? Tá falando, mano. Ô, louco. Nada, continua, vai embora. Passou a ele aí, achei que era. Mano, deixa eu ver uma parada aqui. Testei um bagulhozinho de inscrição ali, mano. Quando você se inscreve, aparece o nomezinho do cara e tal, tá? Não sei se é. Ah, lá aparece lá no cantinho. Da hora. Salve CZR Gameplays. Tamo junto, mano. Compartilha a live aí, rapaziada. Começou outra já? Aí, ó, cancela. Pior que eu saí do lado. Deixa eu convidar vocês. Ou então me convidei, louco. Fica aí também. Então vou convidar aqui. Bora. Tá escutando, Piu Piu? Tô escutando. Piu Piu, tá aí. Mano, esses caras são foda, viu? Deixa eu falar. Piu Piu não falou nada, falou? Não ouvi. Começa uma duas, então. Então, bora. Vambora.
Vamos cair aonde aí, louco? Depende de onde o avião vai vir. Depende do avião. Quer cair na prisão? Ou tu acha que é muito longe? Eu acho que ela não é muito boa, velho. É, essa tem um prédio. Vamos. Quer cair então aonde? Pior que aqui vai passar perto. É. No hospital? Cadê o hospital? Ah, vamos no hospital, boa. A carinha virou todo errado, velho, pra sair do avião. O meu também, pô. Oi, vai abrir o paraquedas já? Vou abrir aqui embaixo mesmo, velho, pra eu conseguir chegar. Ah, não, mentira, não consegui não, vou abrir aqui. Agora que eu vi ali a prisão. Tava moscando. Ixi, caiu gente lá, não? Caiu um cara aí, louco. Aí, ó. Caiu um cara aí, louco. Caiu? Aí, ó. Seu lado, mano. Vai lá. Vai lá mesmo? Ou vai na cidade do lado? Ah, não sei. Não é melhor não? Não é melhor não? Pode ser, pode ser. Ali tem uns prédios da hora. Pois é. Mano, eu não sei ainda o esquema de pousar, velho. Sempre tô mudando. É incrível. Bom que eu já achei uma analgésica aqui. Achou já algum bagulho bom? Achei colete só. E um kit médico. Aí, ó. Pegou alguma coisa aí? Sim? Não, não deu nada. Boa, Caio. Compartilha aí, mano. Tamo junto. Deixa eu convidar o popular aqui. Acho que ele vai ficar pistola a gente ter começado outro, mas. Agora ele segura. Ah, mano. É, agora, não, agora ele espera. Fala pra ele jogar uma solo. Você sempre vai querer também, não. Vai morrer. Você sempre vai querer também. Eita. Preciso de uma mochila, Luke, se você achar aí. Achei. Beleza, se achar mais um, muito bom. Nível 1, mas achei. Ah, velho, essa besta aqui eu não vou nem pegar. Essa porcaria. Tinha 3 mochilas na mesma casa. 4 mochilas. Todas nenhum. Todas nenhum. Cara, né? Bom que a gente tá na área. Uhum. Sempre pega 12, mas sempre largo depois, velho. Né?
buscando, velho. Passei aqui agora. Nossa, tô boiando, velho. Tô indo no mesmo lugar. Tá com o loot bom? Mais ou menos. Tem uma pistola, uma 12, uma mochila e um colete 2. Tem o que ir. Tem o que ir. O meu não tá bom. Tem Vector e Umps só. Ah, não tá da hora. Tem mochila? Ah, tem mochila mesmo. Tem. Tinha um capacete. Esse primeiro prédio você já foi, Lu? Você é o primeiro que você vai? Não, foi só nesse que eu tô aqui. Achei a M4, agora sim. Achei uma aqui também. Agora a gente ganha esse trem. Ah, ganha. Voltei. Entendi. Começou já, né? Quiser começar uma solo aí, ou então uma duco popular. Não sei nem se ele tá aí. Ou então assistir a live. Ou então assistir a live, boa ideia. Tô sim, mas vou esperar acabar aí. Participar lá no... Oh, cara, não quer jogar comigo, mano. Achei os M4. M16, ó. Alguém aí na live ainda, rapaziada? Quem tá aí? Deixa no chat aí. Ah, Igor Martins. Você tá na live? Não, né? Tá de boa, Piu-Piu? Tá, né? Eu tô no seu lado, mas eu não tô ouvindo o áudio, não, só tô ouvindo. Mas o vídeo mesmo tá de boa. Eu tava assistindo em 360, mano, que bosta. Já matou ninguém, cara. Piu-piu, matar. Eu? São nomes distintos. Tu mostra aqui meu histórico agora, que xarope. 22. E Vitória, você tem quantos? Meu Deus, a gente tem Vitória. No dia que você tiver uma solo, você conversa comigo. Ô, louco. O importante é que eu mato. E ó, solo é 1.16 e duo é 1.25. O que é isso? VM? O que é?
É, velho. Cadê? Ô, louco. Acho que esse bagulho vai fechar muito bem. Foda que... Eu tô dando muita sorte com os ult aqui, mas... Ah, só porque eu falei. Puxa, dois... Mais uma missão... Onde é que você tá, mano? Ah, tô no trade aí, né? Pô, velho, vou levar essa mina, mano. E aí, mano, bem quieto, podia dar certo. Podia? Ganhar o minha logo assim de cara. Imagina, hein? Deu ruim pro Grêmio, hein, Carlinhos? Você viu lá, mano? Hihi. Carlinhos falou do Grêmio lá, você viu, louco? O jogo secou bastante. Secou bastante. Lógico, mano. Quando o Cristiano fez gol, assim como no EMS, quando o Inter fala. Pior que foi uma puta sorte que deu, né? Pô, tem quantos vivos no stream, mano? 59. Nah, nah. Tá afim de... Tá afim de... Sair daí, não? Sair daí, não? Quem tá afim? Vai esperando aí. Vai esperando aí. Fica esperando aí. Tem que sair ainda pra você. Beleza. Mano, tem 59, velho. Salve, Andrei. Muita gente. Salve, Andrei. É nóis, moleque. Vixe, mano. É nóis, o bagulho dando eco demais, hein? Acho que é do popular, né? Eu acho que é o loucura. Não é o loucura. Eu não tô mutando. Tá mutado. Ah, não, é loucura, eu tô vendo aqui no grupo aqui. Ah, não sei. Ah, pode ficar de boa aí. Agora não é loucura porque ele tá mutado. Só que eu tô ouvindo a minha voz também, Piupi. E aí? E aí é o Dudu então, mano. E o meu tá mutado também, cara. É o meu, mano. Mas aí não tem problema, né, louco? Tem? Não, mas né. Pois é, mano. Os caras não chutavam. Teve uma hora lá que o... Não lembro quem que tava assim de frente pro gol. Podia ter tocado pro Jeromel, velho. Jeromel tava no ataque lá e dava. Cometeu gol, os caras. Tentou tocar pro outro lado lá e perdeu. Tirar esse jaquetão branco. Aqui você já vi, tô moscando. Cara, eu podia fechar aqui mais uma vez, hein, louco? Podia mesmo, mano. Só vou atrás de mira agora, não preciso de mais nada, só uma mira. Até que
Que eu achei, mas achei uma mira ali, né? Ainda não é o que eu preciso. Demorou, Carlinhos. Valeu, mano. Daqui a pouco você volta aí, pô. Aqui também tá quente pra caramba. Ô, velho, não chegou, doutor, né? Teve um? Ah, eu vi dois. Mas acho que é. Ai. Realmente tem muita coisa aqui, mano. Né? Mara, fechou aqui de novo, ela nem tinha reparado. Não tinha reparado. Pô, irmão. Bem que podia fechar mais o minha. Aham. Só o minha, só. Acho que vai fechar aqui perto. Assustou ele, Lô? Não, eu creio tu, pô. Ó, oh, tem mira aqui, você quer? Tem? Mas é qual mira? Mas é qual mira? Mira livre. Não. Só me interessa a mira X agora, Lô. Ó, oh, velho, tem um cara aqui muito fundo de M4, mano. Né? Vi, fui, fui. Como é que é, mano? Munição de M4. Tem pouco? Tem só que tá na arma. Não, toma um pouco aqui. Tem 230. Caralho, querendo. Não, um pouco aí. Mano, tem uma mira holográfica aqui sobrando, você quer? Um holográfico também não, só X. Um holográfico também não, só X. Aí, loucura. Esse dá. Dá, valeu. Olha aí no chão. Olha ali no chão. Ah, tem mais aqui. Nossa, tá sem espaço na mochila, não tem. Tô sussa, mano. Tô sussa, mano. Sai pra dentro. Aí, ó, fechou aqui perto. Sai pra dentro. Não, do lado, tá perto. Não, não dá, não. Fechou pro lado. Vamos indo já, fica numa casa. Pior que não tem casa pra lá. Ah não, tem do outro lado lá. Ali é galpão, mano. Então. Aqueles grandões ali, ó lá, tá vendo? E se quiser ir pra lá. Ó o carro, ó o carro, vai logo. Ó o carro, ó o carro. Ui. Ui. Aí, ó, tá vindo do morro ali no corpo. Lá em cima, tá lá. Vindo do morro ali. Passou direto. São dois, ó. Tem um Danny Bug atrás. São dois, ó. Tem um Danny Bug. Foda
foda. Como que foda esse capacete, claro? Aqui não é bom, né, mano? Pois é. Mas acho que dá. Aí no final acho que pega, velho. Nem cover tem. Pega o quê? A área. Vou ficar aqui, mano. Tô vendo um carro. Tá aí, Biu-Biu. Vou pular. Os caras metem o pé, mano. Tá vendo? Eles estão escutando nós, popular, pelo menos tá. Tá vendo o que, velho? É que tava mutado, velho. Que mal aí. Tava mutado, eu queria aqui. O cara da trash. Sempre tô. Ô, louco. Se quiser que eu muto, é só falar, velho. Fica quieto aí, só. Olha o carro ali. Não, quieto, eu falo com o bagulho. Só que tá em live, você vai me tratar assim, não. Tratar normal, assim, né? Cala a boca, vovô. Sério. A lá que chegou na live. Loucura, muta aí um pouquinho depois, mano. Por favor. Tem um cara lá em cima do topo, lá, Loucura. Não tá botado. Cara lá em cima do... Lá no topo, mano. Ah, então é do... Ah, não. Vou popular. Oi. O Wendel Matheus te zoando lá na live lá, ó. Vai defender, não? Nossa. Que tu tá falando? Popular mais noob, vai aprender a jogar. Nossa. Puxa o nosso histórico lá em qualquer jogo. No. O Wendel vai deixar. Ó. O cara só faz feio. Dudu, você viu que tem um bug no dedo de novo? Hã? Hã? Que loucura. Um bug no fim, entrou dois caras nele. Loucura, a distância que a gente tá do bagulho aí, viado. 50 segundos, viado. Vambora. Nossa, Dudu. Fudeu. Fudeu, viado. Tu tem kit de bandagem aí? Eu tenho dois kits normais. Primeiro socorro? E um kit de recuperação 100%. Tá de boa aí? Boa. Pronto. Proteção, você não vai conseguir subir, mano. Puta vida, bicho. Normal, é louco. Por enquanto. Tá vindo rápido demais, mano. Ó, o bicho vindo. Pior que esse dá dano, hein? Calma. Vai pra chegar, dá, hein? Foda se o Nico tiver aqui fazer igual que esse idiota. É. Vim nas costas, tentar matar. Na esquerda aí, louco, olha o carro vindo, ó. Ah, tá zé. Vindo. Eles vão descer, será? Não. Socorre. Puta que pariu. Ai, tá vindo outro no Jeep aí, mano. Área, corre. Tá vindo o carro na minha direção, velho. Tem que entrar rápido e deitar, hein? Caralho, viado. Ele vai tentar te atropelar. Sai daí. Vou meter bala? Errou. Não, mete bala não. Agora entoca e recupera a vida aí, mano. Meu Deus. Ai, louco. Aí nós. Ai, da onde tá vindo? Aonde, mano? Tá vindo. Não sei. Tá dando tiro aqui, mas eu não sei se tá vindo das costas.
Tá vindo aqui, ó. Tá vindo aqui, louco. Sai desse, sai desse, sai desse, sai desse. Ai, velho, dá um. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, tu atrás. Ai, velho, tá onde que deu essa porra? Caralho, viado, olha esses caras, mano. Tem dois lados, tem um na esquerda e um na direita, mano. Ô, oh, se eu tivesse ficado quieto, eles não iam me ver, mas como eu tive que te... Eu falei assim, ah, vou... Não, eu assustei também. Tá no mate. Ah, que merda, hein? A gente tava bem até. Ah, mas acontece. Acontece. Popular. Mas que merda. Popular. O popular. Opa, opa, novamente. O Ender falou GTA passava mal. FIFA nem te considerava um oponente de tão ruim que era. Fala, é fácil, né, velho? Por que, que não puxa esse toque mesmo? Vacilão, velho. Lohan Ferreira, como é o nome do jogo? Tá aí no título, mano, do vídeo. Da live, no caso. Que droga, mano. Olha o sub rindo. O sub não. É o Bruno. O Bruno, mano. É o Bruno. Entra aí, popular. Onde que veio? Ai, calma. Cadê, mano, o Piu-Piu? Sumiu já, né? Vai nesse, né? Esse tá cheio, chato. Lá do bagulho de squad. Você botou em dúvida. Exato. Já volta aí rapidão, vai iniciando. Vou ficar da pronta aqui. Entra aí, popular. Popular morreu, alguém tá brigando com ele. Tá, creche, tá, né? Entrei já, velho. Não entrou não, você não tá aqui não. Ah, entrou, entrou, entrou. Ah, entrou, aí, entrou, velho, como entrou, não? Entrou, aqui. Reiniciar não, só coloquei pra iniciar. Ah, na live chegou a 31 likes, velho. Tá ótimo, rapaziada. Obrigadão a todo mundo que apareceu até aqui agora. Compartilha aí pra nós, tamo junto. Mas, você filha fica fora 5 minutos, o cara já manda mensagem no WhatsApp. Como assim? Famosinho. É mesmo. Famosinho. Não, é lógico, a gente fica te chamando aqui e você não responde. 5 minutos. Uai. Uai, você não fala nada, não dá satisfação. É porque tava mutado o grupo, sabe? Uhum. Tava lá no YouTube. Entendi. Na live do Marajó. Entendi. Conhece? Carinha tá fazendo live de pub lá, mas tava assistindo. Né? Onde? Tem 7 aí já, ó. Queria que as lives dessem mais gente. Pode descer mais tudo. Caralho, eu não consegui atirar. Toma onde, decide aí, popular. Milagre, o avião tá passando por aqui. Vamos aqui na última cidade, ó, Primotes. Acho que é Primotes. Voltei. Vamos aqui, ó, na última, aqui embaixo. Cadê? Ou não? Primotes. Né? Longe pra cá. Bora, bora. Fiquei um mal preguiçoso, mano. Parecendo até aquele gente do sub lá. Bagulho mole, gente. Ô, Andrei, adiciona lá, mano. Claro, velho. Pode adicionar sim. Marcelo Senna. Salve, Marcelo. Obrigado, mano. Tamo junto. Que, popular? Não sabia onde que era, gente. Vamos aí, vamos aí. Ó, o Bruno. Mano, meu paraquedas não vai pra frente. Bruno, né? Mano, tá igual o Marajó lá no Fortnite lá, mano. Não sabia ir pra frente, agora eu mesmo tô. É só colocar um pouquinho. Eu também não sei pra frente disso que não, velho. Vai indo pra. É só catar baixo. Colocar um pouquinho de nada pra frente. Olha. Mesmo assim não vai muito, não. Não, mano.
Não, olha lá, ele só cai. Só cai. Tá colocando pra trás, pô. Tá pegou o Corinthians. Ai, ai. Que isso, popular? Popular tá indo pro outro lado. Tá ah, mas vou cair lá, ué. Não vai popular, mas você não desceu. Ah, já desceu? É. Nossa, onde é que o popular tá, velho? Ele é o único diferente. Então. Eu sou um lobo solitário. Vai lá, véio. Lobo solitário. Vai lá, lobão. Vai ser o primeiro a tomar um teco. Vai lá então, vocês, bobão. Lobão, tô na área. Vai lá, lobão solitário. Ah lá, perdi vida, velho. É burro. Um lobão. Um lobão. Lobo solitário. Marajó. Feio, velho. Não, faz de novo. Marajó, marajó. Ninguém tá vendo o carro aí, não? Tô vendo um pegando não. Fogo aqui na minha frente. Mano, se eu não achar nada... Eu achei um amigo. Ó, achei duas mochilas dois. Véi, não tem arma nesse jogo, não? Dá uma, dá uma. Onde é que você recarrega? Tá aqui na... Ih, achei uma KM, filho. Já ganhei o jogo. Achei também. GG. Achei colete 2 e. Colete 2. Mas não tem uma arma. Você não veio aqui, ah, aqui tem. Só achei colete até agora. Veio. Não, velho. Você mosca demais, popular. Lobo solitário. Quem que tá vivo? Eu sim. Eu tô vivo. Babá. Vamos ver quem vai morrer primeiro. Mas é que você é mó cagão, velho. Não, nunca vi. Mas corre, corre, é. Morre cansado. Pô, ninguém tem munição de... Primeira partida fica entre os 10, então você me respeita. Lógico, com auxílio aqui, né? Ah, você morreu era... Não foi não, mas eu não fiquei no chat te dando as dicas não. Hã? Ah, dica. Ela, olha só, velho, que mal agradecido. Isso não ajuda pra nada, não. Ó, quem apareceu? Thiaguinho 431. Cadê o PUBG? Esse aí é, né? Esse aí é relíquia. Loucura, só vai nas casas que eu quero ir, mano. Vai dar aí, loucura. Manda isso. É, mano, tem uma arma? Que isso? Você mosca demais, popular. Te falei, véio. Vem pra cá. Opa! Papa 2, 4x. Achei umas 30 bandagens, mas não acho mais nada. Reclamando, hein? Bandagem é o que, af? Ô, véi. Tô longe de todo mundo, véi. O que vocês estão arrumando aí, véi? No kit médico. Capacete de moto. Falta em colete 2 aqui, ó, loucura. Pra quem já tem a preview, vai pagar mais. Eu já tenho, eu já tenho. Acho que não, mano. Mano, eu acho que vai pagar, mano. Porque o ARC lá foi a mesma coisa. O ARC teve que pagar, louco? O ARC era 40 pontos, o bagulho tá 250. Mano. Não, então, mas se você já comprou. Não, então, mas se você já comprou. Depois aumenta. Ah, não, você já comprou esse. Depois aumenta. Você já comprou. Ah, não, já, não. Você já comprou esse. Já era. É, então. Pra quem já tem, não vai ter que pagar mais, não. Pra quem já tem, não vai ter que pagar mais, não. Ele não tem arma nessa. Porra, não. Porra. Já deixei uns 3 fuzis aqui pra trás. Já deixei uns 3 fuzis aqui pra trás. Você tá me postando. Ô, velho, falei nada com você não. Hã? Falou, falou não? Não. Tem nome aqui não, velho. Nasceu aí. Lobo solitário, velho. Não tem uma arma. Oi, meu nome é Carlos. Eu sou deficiente auditivo. Me ajuda a chegar. Carlos 98 é. Obrigado, Garela. Aí é com vocês aí, mano. Quem essa quiser ajudar 98... o Carlos. Essa Car 98 é sniper, né, Lucas?
que, mano? Essa car 90. Caralho. Car 98 é sniper, né? É aquela. Como é que é a mira dela? É um sniper, né? Tipo do BF. Do BF. Não, mas acho que ela é sniper. Ela tem um discão assim em cima. Ô, meu, quem me ajuda? Não, não, não. Não é sniper, já. Não é sniper. Tá bem, me ajuda. É. Olha lá, tá vendo? Mano, como é que você sabe como é que. Como é que tira a mira da arma? Fala, vai nela, coloca pro lado, aí vai trocando os quadradinhos. É, já tem umas 30 bandagens, vem lá. Meu Deus. Tem 10. Eu troco 5 bandagens por uma arma. Ah, trocar lá no. Não sei aonde você vai trocar isso daí. Nós não somos um clã, velho. Mas... Nada mesmo. União, o que isso, cara? Ó. Você leva uma aí popular, uma M4, mas você tem que achar a munição. Não, olha o Bruno, velho. M416? O Bruno é muito louco, mano. Boa, Sérgio. Ai. Melhor comprar agora, mano. Depois o valor deve aumentar. Pô, achei um mochila 2 aqui, mano. Estão ligados se vão fora, né? Mano, o Sérgio falou que o... Ó, a área começou a andar mesmo, viado. O áudio tá abaixo. Ah, não, mas a gente dá pra chegar lá de boas. Tem um carro aí dentro. Dá, não. Não. Achei outro fuzil aqui. Mas por que que não achei? Não, você não veio aqui, mano. Não? Sério. Você não veio aqui. Moscou, mano. Sério. Moscou. Ô, velho. Moscou. É assim, mano. Sério. Oh, o cara pediu um inscrito lá, falou que era da sua. Vai morrer surdo sem inscrito. Vai morrer surdo sem inscrito. Ô bicho, vou te falar. Esses caras é muito louco. É muito louco. Não sei se ele... Mas aí como é que é, mano? Você grava os vídeos mudo também? Não, é, tá. Porque você não vai ouvir sua voz. Não, tá. Pode ser que se for ver lá é caô, mas não sei, mano. Ô, vou vazar daqui, mano. Falou pra isso. Ô, Cura, cadê a carona? Que eu tô ligado que você acha uns carros, velho. Não tô indo a pé, mano. É pertinho, pô. Não, você vai ficar na bota aí, viu? Que eu tô lá, aqui, mano. Suave. AKM, mirinha 2x. Tô de boa. Pô, ninguém tem holográfico aí, não? Sobrou, não? Não. Eu tenho. Tem. Na. Traz aí pra nós. Eu que deu. Cara, tô com uma 4x aqui também. Uai. Então você tá bom mesmo. Trouxa. Mas você tem mesmo, tá zoando? Tem, só que eu tava nem sniper. Eu preciso de uma holográfica pra cair. Ué, ninguém vai dar uma arma pra mim, não? Eu tenho uma aqui, sem munição. Uma 12. Não tinha. Ah, seus trouxas. Ah, é assim. Achou uma 1 até, até agora eu tava xingando aí. Implorando, não sei o que. Ué, que é agora tá aí. Vai, boa. Qual que é o nome da? Seus trouxas, seus trouxas. Dá ajuda de vocês, ó. Lobo solitário. Tá louco? Que é meu. Colete doido. Sai, né? Piu-piu, deixa eu passar aí, velho. Tem 25 bandagens. Ô, oh, fica esperto aí agora, nós vamos trombar, né? Ô, oh, alguém tem AKM aí, mano? Eu peguei munição, mas eu não tô usando. Eu quero, não, não, mas tem quanto de munição, mano? Ele tem mais que eu, Zé. Não, não. Eu não tenho, não. Eu tenho 20 só, mano. Não, mas o que você tá gritando? Pera aí, não é assim, não, velho. Eu tô tudo alfando. Ó, tá chorando aí, velho. Tá doido.
Tá, João. Aí, ó. O cara quase chora. Dudu, se liga aí, mano. Ah, não, louco. Duas, você não vai fazer isso, não. Duas iscas. Não. Mano. Olha só, velho. Dá vontade de meter bala nisso. Mano, ele tem capacete 3, velho. Ele é muito cagão, mano. É o 2, é o 1 isso aqui. É, porque ele colocou máscara balística, ô idiota. Cala a boca, só. Ah, tá. Epa, não, já. Zé, faz o que agora não, Zé. Babaca, meu. Tem o skin. Plantar a mão no ciclo. Vem cá. Vem cá. Ah, não gosto de escarar. Vem. Escarar, cara. Pode ir. Pode dar tudo, né? Pode dar tudo. Vem. Poxa, um troco. Dá popular, já tem a. Vem cá, vem cá, Pipo. Vem cá, vem cá, Pipo. Tá, então eu não vou soltar, né? Não brigo na mão, não. Briga é de arma. Então vão na moral agora. Cadê o popular? Esquerda ou não quer? Eu quero uma escada. Dá o popular, mano. Você falou tudo, cara. Eu dou minha AK pra ele. Dá ele. Eu dou minha AK pra ele. É o Pio, sai daqui, Pio. É sai, mano. Sai, fora, sai fora. O cara tá com pegar, grudado, só. Tô de sniper e AK. Gixi, maluco. Não tem munição. Puta que pariu. Depois eu pego, filho. Aí é possível. Depois eu pego. Munição de escaragar é o quê? 556, 556, me arruma aí. 556. Nuz, eu tô lotado, mas eu não vou te dar. Me arruma aí. Não. Nossa, tô usando, não tem não, Zé. Só tô de 7.62. A da sniper é 7.62. Tem aqui, Dudu. Pô, tem 7.62 aí não? Vocês dois aí tá de 5.5. 7.62 eu tenho, mas... Dá aí. Eu tô de AK também, já. Tem pouquinha. Eu tô de AK também, já. Tem pouquinha. Mas tá descaragado. Mas eu tenho um pente barra 45 de 12. Minha semana munição acabar, eu vou ter pouca nas duas. Porém, eu vou ter nas duas. Mas aí eu te ajudo, Zé. Tchau. Suporte aqui, ó. Suporte. Cadê o Lupo Popular? Ó, Dudu, pega aqui. Cadê o Lupo Popular? Vamos lá, Popular. Vamos lá, Popular. Valeu, Lupo. Ó, já é deixando atrás, velho. Ó, já é deixando atrás. Pô, seria uma cara, hein, pra comprar um carro, né? Um carro mesmo. Só força. Vou colocar minha mira de 2x nela, mano. Vou colocar minha mira de 2x nela. Tava falando com o Dudu, loucura, que antes eu dava dois toquinhos pra mirar, tá ligado? Ah, daí buga tudo, mano, tá ligado? No começo a gente também errava. Só que ele falou que foi sempre assim, tá ligado? Só dá um, mano. Só que pra mim... Né? Mano, e agora? Mano, e a quanto pedreiro aqui, né? Vou lá pro lado loucura. No, no. Só tem que cuidar, vai pela rua não. Popular, sabe que você vai morrer, né? Popular, sabe que você vai morrer. Olha, velho, tinha que estar esse safado. Por quê? Se eu tiver, eu te enfiar a bala. E eu morri. Mas o que que tá esperando? Nossa, tá lá, já começava a bruto. Loucura, avista um bug aí pra nós. Um bug aí pra nós. Pior que eu não achei, mano. Lá também tem nenhum. Maraja, mano. Escuta o que eu tô te falando, se a gente tivesse. Mas relaxa, vai aqui vai chegar de boa. Procura depois vai ficar devagar o bagulho. Procura depois do mutei. Se tiver num campo aberto, se a gente ficar parado num campo aberto esperando alguém ver a gente, eu tenho certeza que eu sou o primeiro a tomar um teco, velho. Certeza. Ah, eu que sou. Certeza. Popular é o último. Depois de mim é o Pupil, depois do Pupil é o último. Acho que são um camaleão. Loucura é seu primeiro que vai sair vazado. Um camaleão. Ah, tem isso falando no canário. Camufo em qualquer lugar. Canário. Por que eu seria um canário? Loucura pegou o carro. Ué, é mais parecido do que um camaleão. Ai, louco. Ô, Piu, deita o carro. Uf, achei. Carro aí, ah, é o loucura. Deita. Vai passar nessas casinhas aqui, mano? Do lado aqui, não. Ô, dá cara, meu louco. Ah, você tá de bug, velho? Sacanagem, mano. Valeu, meu filho. Vamos lá no popular, né, mano? Popular, cata um carro aqui, mano. Eu? Não, eu. Então pega aí. Baca. Tinha nas casinhas ali? Aí a área já tá. Mano, já vou pra aí, não, porque depois tem que sair. Onde é que vai fechar? Então já é. Mano, eu tô online. Ah, tem alguém aqui. Olha lá.
Socorro. Vai morrer. Vai morrer. Socorro. Agora, olha lá. Ah! Tá vendo isso aí, velho? Soco! Louco, o que você quer que eu faça, mano? Ajude! Louco, louco. Então, Dudu, quer descer aqui? Eu vou lá buscar ele, mano. Pode ser. Busquei lá. Se eu morrer, mano, a culpa é sua, popular. Deixa onde, mano? Ó, o que você tá arrumando aí, Pipo? Tá loucão? Eu queria ir naquela casa ali, mas você sabe lá. Vamos lá, eu vou lá com você. Tá as portas fechando. Popular, tá de boa aí, mano. Ó, tem uma moto aqui embaixo, Pedro. Ó, não, já tá de... Socorro! Socorro! Já era. Nossa, cara, não deu nem chance, já dei. Socorro! Um tirão na testa! Ah, velho. Tava sem capacete, né? A última palavra que eu vi. Socorro! Tá! Tá! Ai, ai. Vocês abandonaram aí mesmo? Socorro! Nossa, eu peguei, mano. Faz sem querer. Quem tem comer aí que quiser? Ai. Nossa, socorro! Buf! Socorro! Do tirão! Os caras me adoram! Os caras vêm igual bobo por lá! Deve ter tomado isso! Mas o cara deu só um nele, mano? Não, deu dois, foi pra finalizar! Ó, quem deitou a moto aqui, mano? Deixei a XRE pra lá, gente. M4 16 aqui. M4 16 ou M16 A4? Tem as duas, né? Ah, M4 16, velho. Nossa. Qual que é melhor? A KM ou melhor? Ah, é diferente, mano. A KM é 762, né, mano? Tá mais grande. Mas eu acho que o dano da KM é mais. É, 762. Ela tem. O Boki mostrou na área. Que barulho que é esse? O louco passou aqui no mato aqui. Ah não, foi o que eu tô vendo, susto. Tá daí vindo, cara? Cadê a live lá? Mano, foi muito engraçado. Depois eu vou até ver o replay. Depois que eu... Socorro! Socorro! Nossa! É o bom que ele vai gritar, velho. Deve ter tomado um susto da porra. Ô Dudu, chega aí. Não, calma aí que eu achei a mira OX, velho. Mas OX. Não, Zé, me arranja ela aí, mano. Ah, então me dá 4. Ah, então me dá 4. Não, me dá 8. Então me dá 8. Mas você me dá 4. Então, Dudu, se liga, se liga. Que achou de novo, velho, pra você beleza? Achou de novo, velho, pra você beleza. O que ele achou? O que ele achou? Ah, não, não gosto de cara, né? Como é que solta só o mago ali, né? X, né? Aí, ó. Fica pressionando em cima da arma, que ele solta só os bagulhos. Caraca. Pera aí, como é que larga isso aqui? Beleza. Tá aí do lado. Valeu, Zé. Ô Zé, então dá a loca... Ah, nossa, a holográfica tá no... Ah, deixa eu fuzar. Mano, tô suave agora, hein? Esse cara H, 250 de munição... 4x... Ô, ninguém tem 762 em não? Eu tenho munição, tem não, deixa eu te dar a munição aqui, vou pegar. Dá aí, Zé, tá lotado de água. Vamos. Deixa, ó, buguei, deixa ó. Só um restinho, tá andando aí, ó. Tem bug vindo aí, ó. Pega aí. Pega aí. Pega aí, esconde, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Vai vir aqui? Vai. Desceu. Aí, ó. Tem um cara péssimo, cara. Tá aqui, viu? Tá aqui, mano, ó. Vai vir aqui. Será que ele viu? Não, não sei, não, acho que não.
Tá sozinho. Vamos pegar ele. Vai nessa. Caiu. Deixa ele lá, não, deixa ele lá. Não, vai que ele tem munição, vamos rodear. Não, mas vai. Ele não caiu fedendo, mano. Deve ter outros caras aí. Aí, ó. Por isso, aí, né? Ó. Você tá moscando. Ai, bobão. Você. Bobão. Tá vendo? Ai, cara. Valeu. O louco tá dando tiro nos caras? Só dá uma casinha. Sou eu. Vou explodir o carro, vou matar ele. Peguei um carro. Vou explodir o carro, pegou outro. Tem mais? Não sei, mano. Mano, tô de sniper aqui, então. Também tô vendo. Mano, essa Miro Itiz é muito bom. Nu! Ó, esse cara aqui, piu-piu, ó. Outra mira 4x pra quem quiser. Olha, esses caras É, ué. Ah, mas não tem como pegar de novo. Ali, tem três, velho. Ali, tem três. Tem uma mira 4x, ninguém vai querer? Todo mundo já tem? Daí. Eu quero. Ah, não. Dá o louco, não. Tô com isso. Nu, velho. Mano, mas o outro, mano, mas meio que eles mataram, ele caiu. Já caiu. Um eu matei, ele caiu. Aí o. Ah, então eram só os dois que estavam vivos, pô. Aí, não, mas ele caiu. Então vamos lá no loot dele. Aí logo que o Norte explodiu o carro, apareceu que eu matei. Com headshot ainda. Então vou lá no loot dele. Mano, vamos vazar. Vamos lá no loot dele. Faz 40 segundos, pô. Vamos lá no loot. Ele tem carro. 40 segundos. E a moto, Pipiu, tá onde? Vai na frente. Ah, é, né? Tem um carro aqui, pô. Aonde que tá? Na frente. Não, pô, tem o Jeep e tem a moto. E aí a gente já. Dá pra lutear os caras de rapidão. É que gente... onde é que tá a moto? É que tem o bug, quer dizer. Onde é que tá a moto? Não sei onde é que tá. Tá atrás da casa, aqui? Aqui? É, eu acho que é nessa aí, aí mesmo. Ah, ele tá aqui. Dividir esses loot aí, doido. Não tinha nada, tinha... tem munição ali, velho. Os dois de cima, velho. Ai, do... Eu não preciso, mano. Pô, bugado. Ó! Oh! Toma o kit aqui, Zé. Tem kit match, não, mano? Ô, velho, tá fechando. Toma, pega logo, pega mano, o kit que vem na moto, mano. Cura, pô. Amigo, eu tenho que ressar aqui. Toma um kit só, e vem na moto. Ô, mó bugado esse bagulho de atropelar. Passei mó longe, velho. Tá bica, mano. Depois você toma energético. Ah, assim. Não tem não. O que é esse vestido aí, meu filho? Tira esse bagulho, mano. É, sei lá. Pô, dá energético. Freia! Ô, velho, Smack. E a live lá, pô. Só assiste aí, parça. Você não veio com nós. Toma aí, ó. Ô, velho. Tá na Jéssica. Ô, nós estamos num lugar bonzaço, hein, mano. Alto. O único problema aqui é as costas, mano. Ah, não, mano. Tá fechada a área. Suave. Pô, dá energético. Ah, não, mas não sei o popular. Tá. Ai, ai. É, o fechou lá pra frente, vai de moto? Não, agora é a pé, pô. Agora é só a pé, mano. Ou agora dá, hein, viado. Vai devagar aí. Tenta ver os caras e já saber onde é que os caras estão, que a gente vai ficando ligado, mano. Vai deitar no pio, vai arrastando. Vai arrastando, viado. Vamos lá, você vai arrastando igual minhoca até no mar. Pelo menos até ver os caras, pô. Nossa, a área fechou num lugar, vou te contar, viu, pra nós, tá meio bosta. Mano, não tô vendo ninguém não, tô com a mira 8x aqui. Os caras tá dando tiro lá da esquerda, lá. Vamos ter que correr, hein. Vamos. Se eu deixar lá, você vai lá. Ah, tem cara lá no 40, mano. Tá na casa lá. Tá no 40, tem cara lá na casa, ó. Esses caras tão longe, eu acho. Mano, tem bullet drop nesse negócio aqui, mano. Eu vou pegar esse cara. Ó, tem dois, ó. Tem um no NR e outro na casa. Vem louco, vem a área aí, mano. Vai circulando na área, louco. Boa. Uhum.
Tenta. Nossa, já estão embaixo. Quando eu escondo, vocês matam o vídeo. Corre mais ou menos pro meio agora. Isso, tá aí no meio desses. Boa. Depois vai ter um. Ah, para vai me pegar, filho. Você tem kit aí, Piu-Piu? Tem. Dudu é um mó pilantra, esse cara é de cobaia. Piu-Piu veio correndo, tomei um susto. Pô, louco, acho que agora é melhor correr do que agachar. Não, tem cara. Tu veio mesmo. É melhor. Olha lá, olha o cara de moto ali, louco. Deita, deita. Deita, deita, viado. É, tinha dois caras aqui nessas casas aqui da frente aqui. Vou nas casas, vou louco. Vou nas casas rápido. Deitar aqui perto. Tinha um da casa da esquerda e outro da direita. A casa beleza. Da beleza. Corre e deita, Piu-Piu. Corre e deita aí perto. Corre e deita, Osmar. Corre e deita aí perto. Os mata aí. Deita aqui nesses matos aqui, viado. Deita aqui nesses matos aqui, viado. Tá vindo aqui lá, viado. Corre, aí, corre, deita, corre, deita. Corre, corre, corre. Já viu, pô, já viu. Não, ele saiu fora. Ah, não, foi reto, foi reto. Ara. Ai, ai. Foi no C, Piu-Piu? Ai, foi no C, foi no C. Não, foi no C, foi no C. Ah, tá aqui. Marajó. Mano, esse jogo, mano, quando morri, ele cai, morri. Ele vibra meu controle e desliga, mano. Foi os dois pro saco? Que bosta. Foi, mas eu deitei um, pô. Ah, vou tirar a vibração desse jogo, mano, é muito feio, velho. O bagulho desliga meu controle, mano. Caralho. É muito feio, o cara me deu um tiro, velho, e meu controle desligou. Tem um cara aqui. Cara aqui. Dudu, se quiser ir no meu loot, mano, tem bastante munição, velho. Cuidado do carro, velho. Mano. O cara aí, ó, Dudu, na frente aí, ó. Vai ter que levantar, mas não? Não. Levanta, calma, daí. Calma, não, ah, tem dois. Ah, esse tiro não pegou, não. Pega o cover. Nossa, a área vai pegar ele, já era. O morto lá vai ficar lá. Nu! Nossa, na frente, tem três caras lá. Não, Dudu, não é isso aí, não, viado. Foda-se, mano, calma aí. Que isso, Zé? Oh. Nossa! Tá, mas tu morre pra ela, por favor! Por favor! Nada! Que imbecil, velho! Deu imbecil? Que imbecil? Eu fui o único mas, que fiquei até o final e eu sou um imbecil cara. Aqui? Ah, morre! Mano, eu tinha que ter ido pra área. Tinha três caras na minha frente, velho. Ah, mas eles estavam correndo, velho. Eles iam chegar e olhar e me ver, velho. Não, fica não, quieto então, aí, mas louco. Antes você ir pra fica área. Quieto aí, vocês morreram. Antes de ir pra área e matar o cara que falou. Era mais fácil você ter ido pra área e matar do cara. Ah, que você quer me ensinar então? Você que morreu antes quer me ensinar. Entendi. Tá, vocês meu controle desligou, agora que eu morri. Ninguém tava no final cara comigo. Então, ninguém. Cara, aí, moço. Ah, tem que fechar B. Vamos apertar aí todo mundo. Vai, Dudu. Mas foi boa. Pena que no final eu sempre chego sozinho. É mais difícil, mas foi boa. Mano, ninguém vai botar pronto o trem, não? Vai, põe aí, pô. Vambora.
Deixa eu ver aqui. Mano, pera aí que eu vou... Ah, tem que apertar. Agora que... Oh, agora eita! Ô, louco, mexe muito rápido. Olha lá, vai ter que levantar, não vai não, o cara só frente tudo. Ah, tira, tira, tira! Olha lá, ele já tinha morrido antes, velho. Ele já tinha morrido antes. Quem eu? Tá falando de mim? Olha lá, só dando palpite errado. O prêmio é tio, cara. Nossa. Socorro! Véio. Quanto tempo que eu do socorro, mano? Quero ver, velho. Não sei, mano. Nossa, quanto tempo será que é, hein? Foi na hora que você tá ficando dando bug, louco. Exato, mano. Ah, foi bem no começo, tipo. Ah, se pá dá pra ir arredando até onde ele morreu ali no cantinho lá. Ó, pega tipo agora, quer ver? Foi lá pros 15. 15h39. Vai cair aonde? Vai cair aonde? Toma onde? Dudu, quer cair lá nos prédios, mano? Não é massa. Não é muito longe, não. Vamos, não é muito longe, não. Ah, velho. Boa, Carlinhos. Dá pra ir, pô. Boa, Carlinhos. Depois volta aí um pouquinho pra você ver, cara. Quase, vou pular, hein? Que deu nós. Vai pular? Onde que é pra pular, lá gente? Lá na cidade, ó. Ah, tá. Abre antes pra pular. É lá mesmo? É. Vai. Ó, o piu-piu, ó. Foi todo, velho. Ah, eu tô seguindo o piu-piu, eu tô seguindo o piu-piu. Agora vai atrás dele, pô. Ele tá off, velho. Ele tá óbvio. Ah, o cara vai. Ah, ele é o cara mais ridículo. Pior que vai cair um monte de gente junto com ele, mano. Se ele. Nossa. Mas eu quem não cair, sei. Eu fica parado, pô. É claro. Eu não vou cair lá nunca. Mas você já tá chegando. Ah, eu sou louco solitário. Vamos na primeira, você já tá chegando. Cai, entra aí, louco solitário. Eu já abri o. Você acha que na última? Pode ser também, Dudu. E aí dá pra pôr pra chegar. Vai na primeira cidade aqui, pô. A gente vai lá também. Não dá, já tô muito no chão. Só corre então. Se a gente achar um carro, te busca. Dudu, achei uma moto, eu acho, daqui de cima dá pra ver. Bem na saída da ponte, mano. Bem na entrada ali. Achei um carro. Ah, né? Então vai. Viu, Dudu? Ah, então boa. Não. É uma moto não. Aqui, ó. Ali, ó, no lado da ponte, pô. Aqui, não sei se é uma moto ou se é um carro, mano, que aqui de cima tá pequeno. Eu acho que... Deixa eu ver. Eu acho que... Calma que a árvore tá tampando. Vou ver aqui agora. Calma que a árvore tá tampando. Não dessa aqui que eu tô passando, dali de trás ali, ó. Da curvinha. Ah, é uma moto, eu acho. É uma moto, eu acho. Aí eu já fui lotado. Será? Eu já fui lotado. Será que em cima de container assim tem loot? Será que em cima de container assim tem loot, velho? Aqui tem. Não tem nada. Dudu, cai aqui no segundo, eu vou nos prédios mesmo. Depois eu te encontrei. Beleza. Tá de boa aí, opa. Acho que tá, né? É difícil, porque não acho arma, nunca vi isso. Você acha que é Fortnite, né? Ah, mas tá louco, tem que ter mais opção de arma aqui pra nós, né? Ah, tá achando que é fácil, sim. Opa!
Esse cara gazinha pra nós mesmo. Aí, ó. É nada. A KM. Tá de boa. Ó, M416 agora. Aí, pô, já achei dois, mano. Você tá moscando, você não cai com nós. É incrível. Não sei, não dá nem disparar aqui, velho. Cara. Socorro. Véi. Tá engraçado. Ah, na moral, velho, isso aqui eu vou sem capacete, filho. O cara é cão. Eu vou ser igual a popular, não, mano. Tomar só um e já cair. Socorro. Isso. Ô popular, tu gritou socorro quando você tava tomando tiro já ou quando os caras entraram, mano? Quem popular? Deixou no vácuo mesmo? Ó, oh, que cara feio. Olha que eu vi três caras na minha frente. Cara. Ah, pode crer. Socorro. Tá. Também te assassinou. Foi de quê, Vlad? Uff, eu tô é Virgin da Silva, viu? Tá o quê? Virgin? Nossa, Virgin da. Vivo. Virgin. Virgin da Silva. Ai, era de bombardeio. Cadê vocês, mano? Cadê eu? Pai, não aparece no mapa. O ar de bombarde. Quem? Só eu, puta merda, hein? Ah, mano, fala que tem um carro aqui, velho. Por favor. Por favor. Eu só quero um carro. Opa, acho um Danny Briggs. Busca nós aí, viu? Busca seu Uber agora, chá. Busca aí, passa. Cabe só um, Zé. E botar de bombardeio? Primeiro, não, pô, cabe dois. Aí o Dudu se fica. Ah, sério, velho? Só porque eu comecei a fazer, mano. Ah, aí a gente vai entrar, vai. Nossa, vai morrer pra bomba aí. Morri. Deixa eu ver se você escuta o barulho. Ah, vou pular pra esse carro também. Boa. Como é que é o barulho? Socorro. Vai deixar a carta lá, pô. Mano, os caras nem pra cair aqui no final comigo, né? Foi muito engraçado, velho. Foi pouco, não. Ô popular, tá aí? Nossa, acho que foi uma XRE aqui, filho. Ô popular. Tô sim. Tô. É incrível, cara. É incrível. O grau de maldade que vocês têm, cara. O grau de maldade que vocês têm. Mas não vai ficar assim não, cara. Vou processar todos vocês. Quem tá falando? Que o quê? Ai, mesmo? Tá reconhecendo, velho. Reconheci, velho. Piadinha interna, piadinha. Que foi isso? Não. Que foi isso? Capoteado. Fala o que popular, fala o que popular. Fala o que popular. Popular tá meio que. Vai lá, popular, vai lá. Vem popular. Popular. Fazer o quê? Vai no piu. Tô indo, gente. É o amarelo. Não, já estou indo. É o amarelo. Morreu não, morreu não. Vai lá. Vai lá, popular, velho. É demais. Ah, eu tô indo. Eu não sabe que vai morrer. Ah, é um vento. O popular tá foda-se, mano. É. Eu tô levando um tiro. É. É. Ah, eu caí no buraco. Caiu lá no naquele outro que caiu, louco. Caiu lá naquele lugar.
Passou, caraca, né? Não vai dar tempo mais agora, eu acho. Vai. Não, vai, vai que dá. Não, dá tempo, vai, dá, mas fez com amor. Se não for amor, não. Nossa, não é possível. Nossa. Salve, Regiane. Salve, Regiane. Vai, Pupu, vai. Você tem kit aí, Pupu, alguma coisa? Ah, não tem nem nada, velho. Nossa, velho. Já era, pode seguir seu. Se eu chegar com a mãozinha nele, ele já fica vivo? Não. Nossa, pera. Ô, você aperta X só uma vez. Só dá um toquinho. Vai rápido, vai rápido. Não é possível. Não é possível. Ele vai passar por cima de mim, ó. Ele vai passar por cima de mim. Vai, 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 vai. Vai, sai do carro. Vai, vai. Vai. Apertei. É só uma vez aí, ó. Cagado! Olha a vida! Olha a vida dele! Que cagada, velho! Me chama de herói! Meu Deus, velho! Cadê minha moto, velho? É muito desastrado! Minha moto tava aqui! Salve, Renan! Agora você toma o seu rumo! Junto. Ó! Ele me salva e me deixa aqui, ó, seu arrombado! Ó, Piu-Piu, você tá reclamando, velho! Você... Nossa! É? Você era mas minha moto não sei pra onde ela foi, mano! Nossa, tem uma área... Aqui, Zé. Área de explosão, socorro. Área de explosão. Meu Deus. Ô, Zé, sério que você me salvou pra você me deixar aqui, mano? Ô, Zé, eu tô indo nas mesmas casas. O que eu tô fazendo, meu Jesus? Mano, minha moto... Loucura, quando você bate a moto, ela some? Às vezes, mano, dependendo da batida. Isso... É, então a batida foi... Dudu, inteiro. Vai fechar, Dudu. Vambora, mano. Me pegou. Eu sou um homem morto. Isso, loucura. Nossa, você é meu herói. Pô, vocês têm... Vocês têm kit médico aí, né? Pra mim. Valeu, Renan. É nóis, mano. Renan sempre comenta os vídeos, velho. Todos. Tamo junto. Ah, é batido. Sério, é. Nossa, que ali é foda. Mano, eu vou passar no meio da água no mal dele. É o passeio, né? É, mas esse pastor não tava bombardeando, hein? Mas tá vermelho, velho. Vou usar. Pelo meu... Cê é louco. Tô dirigindo o carro, igual voltou. O carro tá sofrendo. Olha os caras lá, mano. É, Pio. Pode ser. Ô, quem tiver uma lá, salvou, hein? Hã? Claro, não tem nada. Que isso. Sai da. Eu tô recebendo elogio hoje? Que isso? Mano, eu achei que ele ia passar por cima de mim, velho. Na moral. Cara, ele falou que você é braço. Ô. Já que é mesmo, Pibi. Bem que você subiu quando você foi isso. Meu Deus. Pô, já tava vindo a 120, mano. Aí do nada veio um morrinho, velho. Capô. Uma vez rolou isso comigo com o Bruno também. Ô, Zé. Ó, oh, popular, morreu, mano. Que lutinho, morreu, que... Popular, gente, morreu, mano. Gente. Morreu. Gente. Dudu, tá. Ah, aqui, pô, desce o banho, mano. Que popular roubou. Que popular roubou, velho. Pô, popular, você salvou um amiguinho e morreu. Você é um herói. Como é que ele morreu, mano? Não sei, acho que ele tomou tiro. Morreu de tiro. Foi tiro na cabeça. Foi tiro na cabeça, tá? Ah, piu. Criatividade. Já grilei. Já grilei. Ô, Bruno, Zé, tem que lembra, Bruno? Ô, Bruno, lembra, Bruno? Ai, era de bombardeio. Anjei, mano. Ih, era de bombardeio. Nem ferrando. Fica na casa, fica na casa, pô. Ih, nossa, velho, tomara que não foda os carros, mano. Ó, tem essa, hein. Ô Zé, me dá um kit aí, mano. Kit do quê? Algesto, hein? Eu te dou bandagem, se você quiser. Não, algesto, hein? Então. Não, para de ser pão duro, velho. Eu tenho. Eu não tenho nem arma. Bandagem dá. Você não tem arma. Tá... Não, sai vazado. Ô, meu, ô louco, faz isso não, cara. Faz isso não, cara. Pô, que susto, pô. Que susto, cara. Ô, Carlinho, eu curti, mano. Ô, Carlinho. Tipo assim, aqui, meio futurística, pá. Você vê mais. Futurística. O bagulho já tava louco mesmo no GTA. O bagulho já tava louco mesmo no GTA. Você não vai pegar o kit não? Então me dá. Você não vai pegar o kit. Tô tomando bandagem. Ai! Bandagem. Tem arma não, Zé? Tem arma não. Vai. Você tá me explorando. Você tá me... Mas cai não, não tô com...
Eu pensei uma micro luz aqui. Então me dá história, né? Só me dá. Não, pega a micro luz e vou por aí. Tá ali dentro. Já lutearam tudo, né? Já. Só tem uma aqui. Tem capacete aqui, não? Sobrando. Mais um. Vamos dividir essa casa aqui. Mais um. Vamos dividir essa casa aqui. Vamos dividir aqui. Pilantra. Pilantra. Se luteou duas, eu lutei duas, sobrou uma. Ué. Safado. Ah, bom. Achei que você tinha luteado três já. Cara da escaragaia. Cara da escaragaia. Ó, ó, ó. Não. Não. Louco. Barranho, mano. O tempo tá passando. Você tem duas armas, eu tenho só uma, louco. Você tem duas armas. Louco. O tempo vai passar, a gente vai morrer. Nós vamos morrer. Nós vamos morrer. Nós vamos morrer aqui. Você tá fazendo, velho? Ah, não tem nada, né, velho? Olha lá. Ridículo. Nossa, vambora. Palhaço, mano. Boa, Andrei, compra mesmo. Boa, Andrei, compra mesmo. Ô, Jonas, da hora. Ô, Jonas, vai curtir. Da hora, viu? Mas olha, também não vou, eu tô robô, mano. Tá safado. Ah, que feio. Ah, que feio. Ô, velho. Ah, não. Ô, velho. Vou me outro meio de cabeça. Ah, velho. Ó, oh, Zé, achei que você tava com loucura, mano. Ah, vai trocar. Essa porra é claro, né? Vamos morrer. Beleza. Ah lá. Nah. Olha o tanto que ele é braço. Ô, véi, a culpa é que ele tem uma pedra. Conseguiu bater em cima de uma pedra. A rampa. Nossa, galera, acabei de ver aqui na live, velho. Deu no meio da pedra, mano. Carro do louco, né? Da 10 por hora. Mano. Não é à toa que você tá aí atrás, né, velho? Ah, velho. Isso aí agora. Ó, tem pipoca, mano. Tô todo fudido, velho. Todo fudido. Dei minha arma pra ele. Pô, a moto é minha. Tem meu kit. Ah, bom. Entra na casa rápido. Ai. Nossa, fudiu. Para aí, para aí, para aí. Bom, se tiver um cara aí, nem vai ver nós. Cara aí. Ruim, tipo, mas se tiver um cara, ele entra na casa de cestão, tá ligado? Tem nada, tem nada aqui. Tem nada, tem nada aqui. É o Thiago aqui. Dá uma mochila pra você. Ah, a mochila pra você. Nó, mochila de dois, velho. Tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Pois é. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Olha lá. Grilo. Grilo. Nossa, tem um cara de massa. Agora tem. Tem o quê? Tem um cara em massa. Tem dois, não? Boa. Ó, ó, o supply aqui caindo aqui na porta de casa. Aí tem um cara aqui, Piu Piu, agora é sério, tem um cara aqui. Na outra, sai, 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 volta, volta, tem um cara ali, tem um cara ali. Tem carro chegando, hã? Moto, entra pra dentro da casa, Zé. Entra pra dentro da casa e fica quieto. É loucura com as motos. Né, não é? Chega aí então, Zé. Tem uns caras aqui. Ei, eu tô indo embora. Vambora então, Pipo. Vambora, vambora, vambora também, vambora. Caralho. Pega o carro aqui. Loucura, nem avisa, velho. Vai logo, senhor. Vai ficar pra trás. Não, mano, que vocês tão junto aí, velho. Mano, eles tão junto com você, caralho. Eu vou ficar aqui atrás, sem cover nenhum.
Não fala que desligou seu controle agora. Viu? Não, do viado aí. Tô louco. Puta merda, olha. Puta merda, olha. Ah, os cara não sabe nem fazer controle de embreagem. Morreu o carro. Ó. Segura. Agora segura. Ai, tem gente entrando. Ai, tem gente. É o louco, não, velho. Meu Deus, não. Não, não é ele, não. Não, não. Não, não. Cara. Cara. MacBuzina. Ô, Zé, minha. MacBuzina. Se fizer rir aqui é do Nike, hein. MacBuzina? Ah, que eu fico igual a moto, viado. MacBuzina? MacBuzina? Esses aí não dá. Mal. Ih, tá vindo alguém aí, mano. E o loucura não deve ter 120, vai. Vai, vocês vão cair, Dan. Vai, vocês vão cair, Dan. Ai, vai crachar. Loucura. Tá. Vamos aonde, mano? Milagre, velho. Meu jogo não crachou uma vez. Milagre, velho. Ih, ó. Na casa não tem ó. Me perdeu. Oxi. Ó, se apertar LB, solta um... Nossa, o Bruno foi aperta LB. Vamos ficar aqui na sombra, por enquanto. É o quê? Nitro. Como é que é? Você aperta e segura isso ou só fica apertando? Ele? Ó, oh, solta mesmo. Ô Zé, me dá um capacete aí, louco, velho. Um capacete, mano. Ai, Deus, ficou sem. Mano, vou ali na casa ali, mano. Pegar alguma coisa. Mano, se eu tomar no coco eu morro. Vou deixar esse carro na sombra. Pelo menos fica mais todo carro. Bom que não esquenta o volante, né? Não. Deu. Ô, você tem alguma mira sobrando aí, mano? Eu tô tem faltando aqui. Ah, já foi luteado. A única mira que eu tinha dei com a arma. Não é mesmo, eu peguei a caça, eu já tava com medo. Nem agradecio. Mais que obrigação. Mais que obrigação. Vai. Vai, pô. Vale, vale, vale. Bota fé, Bruno. Mano, tem um carro de quatro portas ali, vocês querem? Cadê? Lá na frente lá, ó. Lá na frente do poste lá, ó. Amarelinho. Ó. Os caras jogaram. Nossa, velho. Já, mano. Tem carro, tem carro. Tá indo pra vocês, tá indo. Ah, meu jogo crashou. Tá muito do lado, louco. Tá muito do lado, louco. Meu jogo crashou. Só porque eu falei que nunca crashou, meu jogo crashou. Crashou? Crashou? Uhum. Tô voltando, não? Só porque eu falei que nunca crashou. Não, não. Meu Deus. A gente tá na área, não tá? A gente tá na área, não tá? Tá. Eu tô muito ruim, tio Luiz. Preciso de uma mira, na verdade. Já deixa uma moto aí já, mano. Tá aqui. Tem uma mira sobrando aí, não vou. Tá aqui. Tem uma mira sobrando aí. Tem que ser melhor. Tá sobrando, não. Porra, você só dá trabalho, hein, Bipu? Mas é, o cara do sanduíche foi chamar na hora errada ali. Salve, Janderson. Salve, Janderson. É nóis, moleque. Você viu, Dudu? O quê? Eu acho que tem um cara em 150, mano. Só dá visão na frente dele. O cara do carro desceu lá, mano. Pode sim. Ó, tô vendo na live aqui agora. Caralho, borracha. Caralho. Compartilha aí a live aí, rapaziada. Compartilha aí a live aí, rapaziada. Ó, tô estrogando tiro lá agora, meu pai. Deixa eu matar. Ó, carro, vem aqui, ó. Ih, tá indo aí, Pio. Dois carros. Por que em mim? Você não tá crachado, ai, não. Ai, você véio. Não tá crachado.
Não, eu já voltei agora. Tem um carro aí, viado. E os caras desceram. Ah, tem cara andando. Os caras desceram, fica intocado, fica intocado. O cara andando aqui. Ó, vem cá, não, mano. Não, fica intocado, meu Deus. Ai, meu Deus. Calma. Ai, eu nem vou atirar. Calma. Nem vou atirar. Perdi minha arminha, vó. E aí, o cara já veio mirado em mim, mano. Você devia ter intocado, mano. Devia ter intocado. Que é quanto, Piu-Piu? Eu vi só um. Também vi só um. Eu vi o cara que atirou nele. Também vi só um. Eu vi o cara que... Zé, salve. Não, mano, tô perdendo vida rapidão, velho. Boa sensação. É porque já não é a primeira vez que você cai. É porque já não é a primeira vez. Da segunda vez acho que você perde mais rápido. Da segunda vez acho que você perde mais rápido. Ó, pra mim vocês estão dentro da terra. Da terra? Bosta essa. O bagulho aqui é louco, stealthzão monstro. O bagulho aqui é louco, stealthzão monstro. Não entende nada. Olha lá, louco, tá vendo? O cara correndo lá. Aonde? Mano, pra mim vocês estão bugadão, mano. Sai do meio da terra aí, velho. Dudu, tem que correr, viado. Mas vocês não estão ligados, pra mim vocês estão de cabeça mano, pra baixo. Mano, quer subir mano. Na moto e a gente vai vazar e se esconder lá? No finalzinho, no finalzinho. No finalzinho, no finalzinho. Mas é que aqui não vai ter ninguém, então mano. Vai, então tipo, vai, tá cheio de gente aqui. Aí, os caras ali, não, não, vem, vem, vem. Aí, os caras ali, não, vem, vem, vem. Quer tentar ir na frente deles, então? Não, não sei. Pô, tem uma tropa ali. Então bora. Então vai. Vai na pilota. Você é doido, você vai de moto. Fica quieto, fica quieto aí, você já morreu. Aí, louco, vambora. Não morre agora. Vai morrer agora, ó. É. Já entra e toca no raio. Vocês vão parar do lado de um cara deitado, ó. Ó, do lado de um cara deitado, ó. Minha arma é muito ruim. Não é que ela é ruim, mas... Você deixa a sua individual ou automática? Individual. Vou botar rajada. Na frente pertinho. Nossa, o supply tá ali, mano. Tô indo pro supply. Olha lá os caras. Tem cara correndo aí, ó. Tem, ó. Então tem cara dois. Cara correndo na sua esquerda aí, loucura. Mano, eu ouvi alguém correndo na esquerda de vocês aí. Na esquerda do loucura. Tem mesmo, louco. Tá do meu lado. Lá vocês. Uhum. Valeu. Acho que ele viu, não viu não, velho. Louco. Na! Tem dois. Cadê? Ah, nas costas de nós. Ah, velho, que bosta. Mano, ele pegou a gente enfileirado, velho. E o foda é que tinha que ter mais gente também. Os caras deixam nós na mão. Mano, o cara parou do lado do louco. Ai, meu Deus. Só que ele me viu, mano. Só que daí quando ele mirou em mim, eu comecei a dar tiro nele, pô. É. O outro lá, o loucura também tava de pistola. Ele parou muito do nosso lado. Se ele tivesse parado... Nossa, velho. Loucura, sabe o que é o esquema? A gente parou no lugar bom. A gente parou. Porém, a gente tem que parar bem na beirada da área mesmo, tá ligado? Pra gente não preocupar com as costas, velho. Mas a gente tava bem na beirada, mano. Mas a gente tava na beirada. Os caras tava rodando a área. Tava. Ah, valeu então. Mas nossa, mano. Mas é porque vocês não ouviram, mano. Porque não, eu falei assim, eu falei com vocês. Ouvi. Tem cara na mas esquerda. É porque se a gente olha pra trás, não, o carinha mexe pro Bill. Aí é melhor ficar parado. Eu fiquei parado por causa disso. Lógico que eu tava ouvindo.
Na hora que você falou, não tava ouvindo. Você tava assistindo o louco, não era? Aham. Então, por isso que você escutou mais antes do que eu, porque o louco tava pra lá. Tava mais perto da árvore. Aí você falou, tô escutando. Aí passou um pouquinho, eu comecei a escutar. Só que aí eu falei, ah, não vou mexer, vou ficar parado. Cadê o... Vamos lá. Tô esperando você ir. Vambora, entra aí. Vou pular aí, só tá aqui. Tá aí. Ah, convido. Mano, bugou pra mim, tem dois marajó aqui, deixa eu voltar aqui. Convidei. Deixa eu convidar. Deixa eu convidar. Aí, ó. Ah, tem dois loucos pra mim. Tem dois ah, loucos? Ah, não, mas é o popular que tá ali, acho que pode. Ah, não, mas é o popular que tá ali. 39 likes, rapaziada. 39 likes. Falta só mais um pra bater quarentinho. Falta só mais um pra bater quarentinho. Bate agora, bate agora. Boa. E aí, popular, vai apertar ou não? Opa! Tá difícil aí, amigão. Fazer uma sopa. Ah, não, já dei like já. Segura RB e roda analógico. Pra quê? Acho que eu não entendi. Acho que eu entendi, Bruno, mas. Vamos ver. É soltar o turbo lá do carro. Véi, pera aí. Olha, tá pouquinho. Não. Ah, tá de 12 aqui. Galera, quem quiser, quem fala, mano, esqueci, velho. Como que é onde, mano? Putz, vocês que mandam aí, velho. Putz, vocês que mandam. Eu curto Kaique, mano. Eu curto Kaique. Mas aí eu vou passar em cima, viado. Mas já tem um tanto de nego caindo já, mano. Olha aqui. É, mas é simples. Ele deve ter caído uns 20, 30, talvez. Não, não é em cima, não. É pro lado aí. Vai aonde? Vai aonde, cara? Vai aqui? Nossa, é pra pular. Vamos aqui, então. Tá marcado, hein. Vambora. Pula, gente. Vou pular. Cai com a gente agora. Vou cair. Ele tá indo pro lado contrário, vai, mano. Não. Cai com nós que é sucesso. O que é o verde? Olha a loucura, mano. Mó rato vai passar aí. Ai, gente. Morreu. Tô muito longe. Nu, tem gente aqui demais, viu, viu? Vaza, vaza, vaza. Tem um clã caindo. Tem um squad caindo aí, mano. Inteiro. Falei. Ah, Zé, cai aqui. Já é. Fica aí então pra você ver. Tem um squad inteiro aí. Fica aí então pra você ver. Tem um squad inteiro. Corre, só corre. Vou deitar e todo mundo. Então vai. Nossa, mano, você dá uma mole demais, velho. Nossa, mano, você dá uma mole demais, velho. Ué, mas se você cair aqui agora. Eu tava aí, mas só correu. Eu tava aí. Eu nem caí. Cara, é mó. Cara, é mó. Você não tem perna, não. Oxi. Cai um squad inteiro aí, filho. Ué, nós também é um squad. Ah, é, só que a gente tá separado. Ah, é. Não, popular é uma mula. Não, popular é. Agora eu vou morrer. Que foi, velho? Eu tentei cair, eu tentei pular com essa porra do paraquedas. Desculpa aí, cara. Desculpa aí. Relaxa, relaxa, mano. Olha a loucura lá de paraquedas, cara.
Parado pra você não, velho. Foi mal, cara. Foi mal, cara. É, né? Aonde eu vou dar um pro meu lado, não? Que coisa, velho? Que foi, velho? O cara deu um headshot de... Daqui a pouco você vai escutar o meu pedido de socorro. Daqui a pouco você escuta o que eu tô falando. Você não... Ah, ele saiu. Igual popular. Tá achando que sou popular? Nossa, mano, que arrego. Arrego mesmo, fi. Você é louco? Caçar o que ali? Morrer? Trocar uns tirão ali. Trocar tirão, fi. Ah, os caras correram, eu vou correr também. É lógico, tava nós dois contra quatro, você acha que eu vou ficar lá mosca? Tava nós dois contra quatro, você acha que eu vou ficar lá mosca? Arreguei, mano. Lógico. Arreguei, mano. Vai lá então. Pega, mano. Você arregou, mano. Deixa eu pegar a arma aqui pra você. Deixa eu pegar a arma. X safada. Salada? Salada? Que safada, é foda. É porque eu tô vendo de lado. Tá aparecendo um erro. Safado. Véi, por que que eu não acho arma no mar? Que você não pula com nós. O cara também não procura. Eu te falei. É só por causa disso, Marcos. Chama nessa casa, chama nessa casa. Vai segurando. Vai morrer com ela. Vai morrer com ela. Ô, louco. Zoando pro plato. Daqui a pouco ele vem me xingar de novo. Pô, nem fala nada, não. Daqui a pouco ele começa aí. Mano, só achei doido. Que foi, velho? É com o Fuca que começa a pedir socorro aí. É. No. Você pegou no ponto fraco dele. Socorro, socorro. Ô, véi. Vocês não tem que ir um jogo jogar aí, não? Aí, tá vendo? Tem o quê? Aí, tá vendo? Para. É, né? Aí, eu louco, eu só vou dar um quê? Nossa. Caralho. Imagina, ela tá assistindo na live, é, aparece lá, o Marajó. Nossa, meu. Zoe. Viu a mensagem. Daqui a pouco. Oi. Depois eu respondo lá. E é mentira, e é mentira. Ó, o cara, mano, não deixa nada pra mim, velho. Mano, só tô de 12, velho. Que bosta. Puta, velho. Alguém quer mochila? Tudo, pera aí, tem ninguém correndo aqui, mano. Tem não, eu. Calma aí. Ei, meu carinha tá muito doido. Mano, você tá na área. Ah, tem carro, cara. Tem total. Vem dar uma carolinha. Ô, popular. Tem quanto que cabe nesse carro aí, mano? Mano, eu quero lá. Quanto que cabe no carro, pô? É que eu não vi nada, tudo gemeu, não. Mano, ó, vou matar de novo, pegar uma deles, né? Ué. Já é, Lucor? Fixado. Vai o quê? Ele voltou. Vou te ajudar aí, Zé. Tomou um tiro no pé aí. Obrigado, pô. É isso. Obrigado, pô. Zé, eu peguei o Jeep aqui e vou sair vazado. Falou pra você. Dá carona aí, Zé. Eu também quero sair fora. Dá carona aqui. Na moral. Calma aí, rapidão. Tá respondendo aqui. Como é que buzina? Nossa, velho, tem cara aqui, mano. Roubaram meu carro, velho. Como é que eu não vi, mano? Como é que buzina? Não sei. Ah, não, Zé. Mete a fita mesmo. Mete a fita mesmo. Não, Zé. Não, Zé. Aperta lá, aperta lá. Vai aonde? Mano, não é que roubaram o carro mesmo, velho?
Sério? Tem que passar aqui. Ah, tá aberto as portas. É, pô, o carro sumiu. É que buzina. Ó, ó, ó. As foguinhas, ó. Nossa, é, F. É vocês, mano, que estão de tá carro. Derrapando aqui, mano. Ah não, o Dendro tá aí ainda? Tá. Tá. Ah não, então roubar não. Eu vou ver o que vocês mandem pra ver como que dá. Deixa eu te buscar. Tô futuro, mano. Você tá de carro. Ah, tá de carro. Deve ter um carro aqui pra vocês também. É. Ó o peão. Dudu, pode deixar meu. Ó o peão. Ó o drip. Vou nas casinhas ali em cima deles. Pilota. Zoom! Mano, o cara pega meu mux. O cara pega zoom. Meu carro e sai vazando. Nossa, vingança. Vingança. Ah, já vi esse vídeo já. O cara pega o pernilogo gritando. Era. Loucura é besta, né, mano? Pior que no jogo tem uns caras no longão monstro, velho, faz barulho. Ô Zé, ó, o cara pega meu carro e sai vazado, mano. Quem disse que tem seu nome ali? Quem disse que tem seu nome ali? Ai, tá tirando em mim. Ai, tá tirando em mim, sério, peraí. É você, loucura? Esconde. É o louco. Peraí, eu busquei lá. Paração, né? Cheio dessas aí. Mas ó, a minha não faz barulho, mano. Não vai dar rajada com você. Ah, não faz, eu escutei. É, eu como é que não faz barulho? Lógico, né? Chegou em você, mano. Que é isso aqui? Não, né? Quero saber. O que, que você tá caçando aqui? Ó, oh, não, mano. Aqui não. Mano, vocês não têm arma de média, não, mano? Tô só com 12. Tô querendo saber o que, que você tá caçando aqui, louco. Ó, oh, o carro aí, ó, oh, o carro aí. Pô, tem como buzinar? Ó, tá o carro aí, ó, oh, o carro aí. É o popular. Roubaram. Roubaram o nosso carro. Daí ia ser foda. Olha aí, galera. Sabe que o popular veio aqui perto de nós, vai morrer nosso carro. Ah, mano. Tá com de 12. Ô, alguém quer meio sniper? Eu. Eu, não dá ainda. Não, eu falei primeiro. Não, já tem arma. Eu falei primeiro. Não, já tem arma. Não, dá uma laranja de peixe. Não, eu só tô de boa. Mas... Não, popular não. Popular não. Tá, eu procuro. Tá no chão, mano. Quem pegar, pega. Ah, isso aqui nem é sniper, pô. Tá me tirando. Isso aí é sniper. Ah lá, olha só como é que ele é mal agradecido. Ah, eu nem dou mais bagulho pra ele. Ah, mas então dá munição. Olha lá. Olha como é que ele é. Ah, mano, é contigo, pô. Pede nem com educação, nossa fábia. Ô, popular, e aí? Vai ficar roubando. Pega, cara, me dá um bagulho sem munição. Vai aqui, ó. Aqui, ó, pra onde? Lá, ó, já que eu marquei no azulzinho. Olha lá em cima, lá. Lá em cima. No número. Nossa. Ó, loucura, agora. Não, mano. Loucura, mas tem que ter meio automático, mano. Vai ver. Já viu pegar automático? Lamentável. Atirei. Lamentável. Ó. Ah, então são uns bugs aí, mano. Não é sniper não, mano. O cara botou fora ali. É da hora, mano. Tá. É da hora. Ô, Plaque, onde é que você tá, hein? Paz. Ué, fica pra um lugar alto. Para. Tá, nossa. Não, nós estamos na área. Você já lutou ali? Já. Loucura, os caras pegaram. Ah, não pegaram os dois carros não, né, velho? Não, calma lá. Nossa, onde é que você tá indo, velho? Tá lá onde é que eu marco. Vai vir comigo, loucura, você vai. Curvo. Vai, que dá pra esquerda aqui, ó. Esquerda aqui, ó. Não, não quero ir lá. Lá você já luteou, vai pra esquerda aqui. Esquerda, vai, aqui, ó. Você não sabe que é esquerda não, carro. Aqui, ó. Aqui na frente. Ô, velho. Lutear. Pode ir embora. Pode ir embora. Marca um lugar. Ah, eu vou morrer se eu ficar nesse carro. Ah, vamos com os caras. Ah, tá de treinar. Vai lá com os caras lá, meu pai. Vai lá com os caras lá. Piu, piu, para aqui, para aqui. Vamos lá, tem gente aí, mano. Para de graça. Olha onde que nós estamos. Olha onde que nós estamos. Eu bem sei parar, eu bem sei parar.
Eu precisava de mais munição, mano. Que? Pilote. Hã? Ô, professor, cagado. Devolve aqui, Pipo. Achei, me conta. Uma mochila aqui, acho. Não peguei mochila, não, velho. Mochila tá aqui. Tá de M4? Tá de M4? Tô. Tem munição pra ela? Não. Você me deu só 9mm. Mas você não tem. José, tem um carro aí do lado das suas casas. José, tem um carro. Ah, 556. É não. Olha esses caras. Gelo. Eu curti meu time, gelo. Mano. Gelo. Bom ali, pô. Na verdade, o cara tirou. Vê se eu vejo o Thiago. Já, né? Já. Ei, mano. Não me atropela não, viado. O que é que eles tiram? Ah, não, é um negócio maior. E nós vamos ficar rodando igual o pai. Bonnet, porra. Bonnet. Não, tem mais ninguém aqui da live. Tem o quê? Mas ninguém ia te dar mais. Acabaram de sair, tinha 5 agora. Ah, mas deixa lá, já deu uma visualização. Mas lá, tá de boa. 40 likes, tá bom. Quem tá pilotando esse bugzinho? Ô, loucura, tá subindo um monte, olhando pra trás. Eita, mano. Muda, e ó, agora é adrenalina, ó. Acho que eu vou finalizar a live, mano. Ô, loucura. Olha o turbo. Ai. Segura. Segura, meu. Ó, oh, louco! Maravilha. Ah! Ô, Piu-Piu, e aí? É. Para aí. Quem? Ah, era de bombardeio. Nossa, fugiu. Ah, é aqui mesmo que eu queria vir, né? Gente, por que vocês estão na hora vermelha? Sai daqui, Marajó. Marajó. Ô, velho, sai daí. Eu vi o povo lá. Não, louco. Povo lá, você fica lá de fora. Quer que eu fique lá mesmo? Sai daqui, mano. Primeiro andar, você pode ficar, velho. Então, beleza. Não. Ó, aqui subir, eu vou meter bala, eu vou mano. Subir. Aqui. Ó, louco. Segunda desceu, louco. Miserável. Palhaço. Ah, o Bubla, você vai ficar dando rolê de carro aí, tem certeza? Por quê? Ó. No avião. Avião? Vai morrer. Tá, ah, aí, dá. Tá bom. Aí, disse que ia ficar com o FD, né? Tá, mas você sabia que tinha entrado na casa e eu escondi. Não faz o menor sentido isso. Faz. Mas não. Quando tá chovendo aí nessa cidade, eu tá com uma bomba na casa. Ai, gente, tem 3 pessoas. Loucura. Meu Deus. É, loucura. Você não tem munição de 556, né? Não, mano. Começar a cair bomba em postos de gasolina. Tem que eu vi você pegando na casa. Não entra na tua casa, não. Eu? Não entra na tua casa. Quietinho. Eu vou rezar. Rezar. Falar. Rezar. Loucura, arranjamos tudo. Pô, me arranja tudo, viado. Não, mas você tem, mano. Eu não achei, não. Loucura, o Mozé Lutinho, Zé. Nossa. É, mãe, pega tudo pra ele. Zé Lutinho. Ô, Dudu, tem vários prédios aqui. Eu tô indo no outro, feio. Deixa velho. De ser bobo. Cara, a grilha foi por causa da hora de voltar dele. Tô muito já. Cara, se irrita. Cara, mó miséria. Pelantra. Pede ele um pedaço de munição pra você ver. Não dá nem metade. Pô, mano, já tá tudo looteado aqui também, louco.
Piu-piu acho que passou, mano. Nada. O colete 2 é fundo. Quando você treina 3, acho que não precisa 2, não. Você treina 3, acho que precisa 2. Nossa, vocês são muito cagados. Muito cagados. Vocês estão vendo o negócio? Eu já falei pra você, velho. Eu já falei pra você. O cara não sei, só para uma. Não sei, cara. Tem 5 assistindo de novo. Olha lá, tem. Vamos ver. Ô, loucura, arranja. Ô, loucura. Ai, tem cara aqui. Ai, tem cara aqui. Tem um esquadrão aqui. Não. Tem um esquadrão aqui. Não. Esconde, velho. Eu tô correndo pra cima do louco aqui, velho. Aqui tem munição, Piu Piu, ó. Vira aqui, ó. Vira aqui, ó. Esconde. Ô, eu vou subir no terraço. Nossa, tem um esquadrão. Ai, meu Deus. M4. Vem cá, loucura. Porra. Vem cá, loucura. Aonde, mano? Ah, estão no meu corpo. Ah, não matou. Ah, tomando um rabo, velho. Que bosta, mano. Sai da. Eu saí do prédio. Se os caras subirem aqui, eu vou ter que descer do prédio. Os caras não vão. Ai, eu tomei tiro, velho. Nem sei tomar de onde tomei. De onde que veio? Passa as costas aí, mano. Daqui não. Ah, é, veio daqui. Não, daí não. Lá de baixo, velho. Tô na mão, né? Outro lado lá, ai, TG. Ô, Lu, pra fumar caralho. Ai, velho, não faz isso. Já te meti a bala. Aí, aí. Vou botar de um. Vou pular do lado do prédio, viu? Já prepara. Ó, Lu, pro pé. Pô, minha mão caiu, dá um. Ajuda aí. O quê? Pera aí. Ó, Lu, loucura tá de atrás. Perdeu duas, só que é a mesma arma. Peraí, vou lá. Olha lá, ó. Ô, foi o que eu falei? Peraí. É no Silux? Sei não, né? É no Silux? Sei não, né? Não, hein, mano. Eu vou cuidar da. Da nossa. Esporte. Essa aí que você tá atirando? O boneco pegou o carro, meteu o pé, tomou uns tirão ali, menino. Vazou, filho. Vou pular, vamos vazar daqui. Mano. Mas por quê? Pediu munição loucura, porque tá bom nada. Agora você vai fechar eu pra cá. Bombs. Mas tá tudo só. E eu não tenho arma, gente. Ajuda eu. Você não tem nada, nada. Ah, tem a frente, pô, mano. Dá uma cuidada aí. Porra, ai, gente. Procura o. Não, pode ser. Procura o Zé Lutinho. Pode, Zé Lutinho. Então você vai ter que trocar alguma arma que você valeu. Tem aí. Toma as munição dela. É a mesma arma. Me dá. Ah. Ai. Valeu. Ai, ai, segura, ai, ai, cadê? Ai, vem pra cá, vem pra cá, vem do prédio, vem pra dentro do prédio aqui, vem cá. Ele vai matar. Mano, vem pra cá. Mano, vem pra dentro. Ai, outro tiro. Cara, velho. Ô, mano, eu vou ir com o louco ali pra lá. Dá uma onda aí. Aonde que o cara tá, pô? Não sei, velho. Acho que ele tá no prédio do lado. Não sei, velho. Acho que ele tá no prédio. Não vejo isso, tá. Mano, sabe o que eu vou fazer, louco? Vou pegar o carro e vou vazar daqui. Que sabe, mano? Que aqui tá na areia ainda, pô. Não sei de onde que aquele cara tava me vendo, velho. Pô, só peço uma coisa, pelo amor de Deus. Ninguém me mata, não, velho. Por favor, nesse momento não atira em mim não, cara. Para, cara. Porra, que moleque chato dos infernos. Que desgraça, velho. Não é muito chato. Moleque chato da porra. Relaxa, atirei nele. Boa, vou pegar o carro e vou vazar. Só que ele não, vou colocar só que eu não matei, não matei vou não. Colocar com você, então. Que eu te ajudo a pegar esse safado. Que eu te ajudo a pegar esse safado. Não dá pra pegar o Dani Bug, o Dani Bug tá estragado. Não dá pra pegar o Dani Bug, o Dani Bug tá estragado.
Derrubei, Dudu, derrubei, nossa, só que não matei. Boa, vou aí. Boa, vou aí. Ah, é, todo mundo. Não, mano. Morri, louco. Não, tomou no valeu, parça. Mano, um valeu, pouco. É usa a kit, mano. Nossa, tô vazou, tô cagando. Eu não tenho meu kit mais, já acabou, nem bandagem eu tenho mais, louco. Acabou, nem bandagem. Vou colar aí, velho. Mas porque daqui eu não tenho visão. Eu vou ir pra aí. Sei que vai ter que me ajudar. Eu vou ir pra aí. Se eu não morrer sempre antes. Tá. O cara tava no prédio mesmo? O cara tava no prédio mesmo? Tava, mas ele fugiu já. Tô subindo aqui, louco. Tô subindo aqui, louco. Oh, pelo amor de Deus, tô quase entrando na porta. Ninguém me atira, não. Não, eu carguei, viu, Piu-Piu? Você viu? Deixa eu ver. Não, eu carguei, viu, Piu-Piu? Cagou. Tomou um tirão no conte, velho. Eu só tava de capacete. Fica na janela não, tem não uma chega bandagem, aqui. Coisa... Tem, pega isso aqui, ó. Caralho. É. Pô, pegou logo o cara. Foda. Você tá usando que arma, louco? Tô usando a M16 e a SKS. 556, né? Ah, tá de boa. O quê? Munição. Tá de boa. Munição. É. Enquanto eu tenho aqui. Tá de boa. Mano, onde é que é aquele outro? Mano, cuida da porta ali, velho. Ele desapareceu muito bala. Tu tem mira 4x, Dudu? Ou 2x, tem 2x, mano? Tem 2x, tá na minha arma. Tem 2x. Mas se quiser, eu te passo ela. Empresta ela pra mim ver se enxerga o cara, pô. Não quer sair, velho. Não quer sair, velho. Agora vai dar. Toma. Agora vai dar. Toma, louco. Ó, fica com essa aqui por enquanto. O que falta? Colete já tá na merda, meu capacete. Colete já tá na merda, meu capacete também. Mochila nível 1. Não tem mira, não tem munição. Tem mira, não tem munição. Na pedra. Na pedra. Dudu, o cara tá ali, fica passando de nada. Não tô olhando a porta. Na porta. Tô ouvindo a moto aqui, não. Nossa, velho. Embaixo. Pegou não? Pegou não? Não, não tô tendo visão dele. Tudo, tem um... Não. Tem porta chama seu lado aí, mano. O quê? Não, mas não funciona na... O quê? Ah, loucura? Eu vi, mano, mas não vou meter bala aqui, não. Ele se matando. Não podia... Nossa, ali em podia... cima, velho. Pior que aqui não vai. Aí dá pra você pegar, hein? Aqui não vai. Agora é tiro. Ou não. Ou não. Eu acho que ele viu, mano. E não, mano. Mas se eu ficar mais pra trás, ele não consegue matar. Dudu, você tá olhando a porta, né? Porta e o prédio de trás. Será que vai fechar vocês, hein? Acho que não. Para de cima do prédio lá de novo. Ó, dá só uma na cabeça.
No, boa. Headshot. Temos que sair fora, loucura. Nossa, tem três caras na mira, loucura. Dois. Espera aí parar, loucura. Espera aí parar. Tem três. Boa. Aí, fugiu. A resta. Eles não te viram, não, loucura. Caralho, o cara levou dois. Ah, não. Vambora? Vamos, vamos. Mas cuidado, mano. Tem muito cara ali. Matou quanto, louco? Matei acho que dois. Não dá pra pegar, não? Não. Então, acho que tô vindo. Vou descendo, mano. Vambora, vamos aproveitar que eles estão trocando tiro. Vambora, vamos ir pelos fundos, vamos pelos fundos. Vambora. Não tem fundo aí não, não tem fundo aí não. Pô, pega, olha o meu corpo. Pega, olha a caixa aí. Ai, ai, ai. Ai. Eu caí, louco. Eu caí. O cara foi atrás do Dudu, eu acho, não foi? Não, eu tô aqui do lado da... Ah, ele tá aqui. Mas vai morrer, papai. Ele vai morrer. Na área, já era, louco. Aí, do seu lado. Nossa, o cara louco. Ah, o cara flanqueou, louco. Que bosta, mano. Nossa, pior que a gente tivesse saído um pouquinho depois, a gente pegava os caras nas costas, hein. Né? Eles conseguiram pegar a gente nas costas porque a gente sabe. Uhum. Conseguiram pegar. Nossa, sacanagem. Se tivesse tipo uns 3 segundos. Carai, borracha. Ficou finalizado aqui, mano. Finalizei. Rapaziada, valeu aí, mano. Todo mundo aqui. Rapaziada, live, tamo junto. Nós. E até a próxima. Não foi hoje. Sim, foi hoje. Valeu. Mas. Foi hoje. Mas. É nóis, moleque. É nóis. GP Gameplays. Pois é, mano. Lançou dia 12 agora. Tá. Pois é, mano. Lançou dia 12. Valeu, rapaziada. Bota pronto. Valeu, rapaziada.